Salve, galera! Beleza pura! E aí, sejam todos muito bem-vindos aí a mais uma live aqui no canal Tolai Games. Hoje, dia 25 de fevereiro, estamos aí embalados ao som da trilha sonora original aqui do Medal of Honor. E que baita musicão, né? Que baita musicão! Esse aqui, se não me engano, é o John Williams. Quem que... Não, acho que não é o John Williams, né, que fez essa trilha sonora. Mas eu lembro que os filmes, né, era a direção do Spielberg. Seja muito bem-vindo aí, ó. Leonildo Antunes veio passar um pouquinho, ver um pouquinho da live. Tem que acordar às 4h30 da manhã. Eita, diacho. Tem que acordar cedo, hein, Leonildo. Seja bem-vinda. Edan Oliveira, muito boa noite. O Glauber, o Angry Bag, Carlos Augusto, obrigado pela presença. JP News. É, JP News, o final desse game aqui, as últimas fases, deve ser difícil pra dedéu. A versão anterior, né, que a gente fez aqui no canal, eu sofri absurdamente, né? Sofri absurdamente. E esse aqui eu acho que não vai ser diferente, né? Fala, Eduardo Ribeiro, vai ter Resident Evil 1 do PS1? Vai sim, não sei quando ainda, cara. Não sei quando, mas vai rolar. Fala, Fernando Krambeck, salvando o Domingão. Muito obrigado pela presença. O Eder Tint querendo que eu seja prefeito, galera. Vê se pode uma coisa dessa. É só na cabeça do Eder Tint, meu Deus do céu. Jurassic Player, seja bem-vindo. Pera aí, abaixa o volume aí, Diacho. Thiago Alves, seja bem-vindo. Gabriel Sconrock, seja bem-vindo também. Deixa eu ver quem tava por aí também. O Leandro Oliveira, boa noite, aguardando a continuação dessa saga maravilhosa. Bruno César, salve, seja bem-vindo. Júlio César, tudo ótimo. Segunda parte de Medal of Honor Underground, galera. Quem tava aí domingo passado, a gente fez então o início da gameplay, né? Jogando aqui com a Manon, tá aqui a Manon, nosso personagem principal aí do jogo, né? É com ela que a gente joga todas as fases até onde eu percebi. E, né, já avisando pra vocês, ó, a primeira vez que eu tô jogando essas partes do jogo, né? Essas fases. Então, galera, não sei o que vocês devem esperar da live de hoje, hein? Não sei. Deixa eu ver, o pessoal falando, né, Miguel? Fala, Offspring, tá ao vivo, com certeza, tá ao vivo. Igor Alessandro, seja muito bem-vindo, Igor, Igor Alessandro, isso aí. Nossa senhora, agora a música vai no nível de êxtase, assim, que... Ai. Fala, Smush, boa noite, seja bem-vindo. Joaquim Antônio, tem cara de vereador, não de prefeito aí, ó, viu? Viu, o Éder? Aí, ó. Não tem cara de prefeito, não. De vereador, falou o Joaquim ali, ó. Deixa eu ver aqui o Jansen. Cadê o Jansen? Tinha visto a mensagem do Jansen. Ih, rapaz. Perdi aqui, ó. Não, cadê? Aqui, ó. Jansen. Jansen Game Grand Tolai. Esse game traz muita nostalgia pra mim e minha esposa Janaína, que jogamos por horas juntos. Valeu! Obrigado pelo like aí, Jansen Gamer. Esse jogo é top demais, né, cara? É muito bonito, muito bem feito, velho. Eu que tô jogando pela primeira vez, eu tô embasbacado. Se você jogou lá na época do lançamento, deve ter sido, sei lá, 90 e esse aqui de 9... Não, que já era 2000, não, acho que 98, 99, né, esse game aqui, né? Até esqueci de ver. Fala... Ei, rapaz, já chegou o Luiz aí com o nick trocado hoje pra variar, né? Bionic Game, seja bem-vindo. Contando os minutos, seja bem-vindo. Heitor... Leandro Araújo, boa noite. Martins Chaves, Wagner Fernando, seja bem-vindo, Wagner Fernando. Priscila Manso, seja bem-vindo, Priscila. Vamos que vamos, galera. Então é óbvio, né, que a gente vai retomar do ponto que a gente parou. Deixa eu já botar a tela do jogo aqui, né, pra vocês irem acompanhando. Ué, cadê a tela do jogo? Cadê? Tá tudo errado aí, ó, tá metade do chat aí. Oxente. Pera aí, pessoal. Pera aí. Deixa eu ver se eu arrumo aqui. Uai, sou. Como é que eu... Primeiro eu tenho que ver como é que é o nome da tela do jogo aqui, ó. Quer ver, ó? Quer ver? Quer ver? Aê, agora sim. Deixa eu baixar o volume aqui. Ó, a trilha sonora, ela é muito louca, né? Ela faz uma viagem, assim. Ela vai pra outras nuances, né? Muito interessante. Vamos lá então, rapaziada. Já temos aí, ó, quantas pessoas? 134 pessoas na live. Muito obrigado aí aos 86 likes que já deixaram. Vocês já deixaram aqui pra mim. Valeu, muito obrigado. Vamos aqui então, olha só. Aqui, esse aqui é o nosso último save, né? Vamos puxar ele aqui, ó. Loading. Eita, diacho. Ainda tá alto? Pô, eu vou controlando aqui.
Aí vocês me dizem se ficar muito alto, beleza? Ou ficar muito baixo, né? Fala técnico em PCs, beleza? Diogo, José, boa noite. Luiz Curse, boa noite, seja bem-vindo. Balaço nos groinhas, exatamente. Tiro na virilha. Pra quem não sabe, né, galera? Então, no final ali, ele dá uma estatística, né? De quantos tiros você acertou no inimigo e se foi na cabeça, se foi no braço, se foi no ombro. Ele dá certinho, né? E tem, não sei por quê. Ele contabiliza tiros no groin, que é virilha. Isso pode uma coisa dessa, cara? Como é que faz? Carregou? Acho que é carregou, né? Ai, meu Deus do céu. Tô me batendo aqui pra variar. Pera aí, ele vai carregar de novo? Ó, eita, eu não sei pilotar o negócio aqui pra variar, né? Pra variar. Ai, fala, Leonardo Oliveira, podia jogar o Bob do Mega Drive. Tá na minha lista aqui, cara. O Bob tá na minha lista. Tudo ótimo, Priscila. Seja bem-vindo aí. Programador Marques, o mago branco dos games, chegou dos cabelos brancos. Senhor Monteiro, salve. Ó, to choose. Não, já carregou, né? Então eu tenho que voltar. Eita, Josh. Ele podia voltar sozinho para essa tela aqui, né? Pra gente dar continuidade. Next Mission aqui, ó. É aqui que eu vou, né? Fala, professor Erinaldo, boa noite. Naldo Souza, seja bem-vindo. De Angelis Lamonier. Boa noite. Primeiro comentário aqui passando só para dizer que por sua causa voltei a jogar o Medal of Honor novamente. Olha, rapaz, um dos melhores jogos de PlayStation já construídos. Parabéns pelo canal. Valeu, De Angelis Lamonier. Obrigado aí pelas palavras, obrigado por sua presença. Mas pode ficar à vontade para falar quantas vezes você quiser aí no chat, cara. Ops! Ele sempre entra nessa introdução e né? Deixa eu já ir para Next Mission aqui para não enrolar vocês, beleza? It's good to see you back from North Africa in one piece. Como é que tá There's no time to waste as we have a tricky new assignment for you. volume? As part of a continuing mission to legitimize their Deixa bloodthirsty rolar aqui a conquest, cutscene. the Nazis have announced a major archaeological excavation on the Greek island of Crete. Unfortunately for the priceless architecture and relics there, the Germans are defacing, not digging. Although the Third Reich only dates back a decade, the Nazis are desperately trying to establish their pedigree as one that stretches all the way back to antiquity. Employing phony archaeologists with Ok. forged credentials, the Germans are planting Estão evidence, capturando, entendendo tudo aí que ele tá documenting reports, falando? and even going so far as to carve swastikas into the walls of these ancient ruins. Normally, this pathetic propaganda effort would not be worth our attention. But the dig is also serving as cover for the installation of a massive artillery battery that, if allowed to become operational, will bring Allied shipping to a halt in the region. We cannot allow that to happen, especially Esse at this cara crucial aqui, stage of the war. acho que esse These cara é o guns are coronel, heavily né, que tá fortified falando. within the excavated Mas é um sublevels coronel of de the coastal verdade, wall. não é o cara que tava no filme Obviously, lá? because of the No historic filme do location, Resgate Soldado Ryan, tenho airstrikes quase are certeza currently out of disso. the question. That's why we're sending you in. Since it worked well in Casablanca, you'll be undercover again as a foreign correspondent Valendo, armed with Turbo a Game camera. Retrô, Your beleza? mission is to infiltrate the dig and Lara prevent further Souza, seja molestation bem-vindo, of the Lara site. Souza. Then locate the big Tamo junto, já guns deixou o and like, muito carefully obrigado, take them Lara out of Souza. commission. You'll travel to Crete aboard a stolen Italian trawler. Be at the Claire dock by Ferreira, 800 hours medalha tomorrow de morning. honra é Bon relíquia. Aí voyage. sim. Fala Smush, ao Japa, Japa. Como é que é? Sixt. Boa noite, seja bem-vindo. Jair Ferreira Rodrigues Neto, seja bem-vindo também. Tava aí também o Rafael Coletti, o Nisrael Silva, boa noite, Moisés Isaac. Vamos lá, rapaziada. Então aqui vai ter só as dicas, né, da próxima fase. Vitor Augusto, seja bem-vindo, Vitor Augusto. Obrigado por sua presença. O Tristição dos Games, tá por aí também, salve. Seria incrível se algum jogo de medo recebesse remaster hoje em dia. Verdade, hein, Jair? Porra, velho, se eles remasterizassem toda, né, a série. Imagina que legal, cara. O Maicon Gomes, deixa um like aí, pessoal. Ó, o Maicon Gomes lembrando. Deixa eu só ver as últimas mensagens aqui. Saliva de Midas, estou aqui, seja bem-vindo. Carlos Bertin, Carlos Bertin, boa noite, seja bem-vindo aí, Carlos. Cristiano Colombari, olha o nosso prefeito, é grande, Tolo. Seja bem-vindo, Cristiano. Bruno Rafael, esse game é muito bom. O Everton Oliveira, boa noite. Vai ter tiro na virilha, com certeza, com certeza. Fala aí, Fê, Gourmet Oficial, salve de Portugal. Muito obrigado pela sua presença, direto de Portugal, prestigiando aqui a nossa live de domingão. Aqui no canal Tola Games. Vamos lá, rapaziada, então.
Vamos ver quais são as nossas missões. Meu Deus do céu, é coisa pra dedéu pra fazer aqui hoje, hein? Olha ali, ó. Tirar a foto do quê? Não, eu nunca entendo o que ele quer dizer. Get photo pass. Pegar o passaporte, uma coisa assim, né? Ou tirar foto do passaporte, é isso? É... Pegar o passe, quando tem pés ali, é o passaporte, o passe, alguma coisa assim, né? Pra poder chegar na área restrita, depois pra chegar no Archaeology. Deve ser algum lugar, né, da fase aqui. Depois fotografar o mapa, depois encontrar a agenda de suprimentos dos caras aqui, hein? Valeu, Leandro Oliveira, 500 likes hoje, derrubar a Globo, hein, galera? Aí, ó, derrubar a audiência da Globo. Que negócio de Globo? Nada, rapaz. Vamos aqui direto. Dando tiro na virilha, e é isso, né? Então aqui a gente conseguia tirar foto dos camaradas, né? Fazia um pose, eu achei hilário, cara. Achei hilário demais. Olha como é que é a fase aqui. Vê se eu lembro dos comandos. Talvez se não tá muito alto aqui. Oi. Oi. Ô, tio. Olha lá. E ele não é que ele faz pose pra foto, cara? Fala, Gabriel. Gabriel Sconrock. O Gabriel tava falando um monte de coisa antes de começar a live. Tá entendendo nada. Aí, ó. Fotinha pra ele também. Olá, monsieur. Tá aqui meu passaporte. Opa, já peguei a parada, ó. Só de encostar aqui já peguei a primeira missão ali, né? Que é o tal do Get Photo Pass, que eu não sei o que que é. Fala, Alan Araújo, beleza. André GS, Banote. Banote, ó, dá pra se esgueirar ali. Só ver... não dá pra entrar ali, né? Ah, como é que aquele cara tá lá dentro? Deixa eu só ver aqui, ó. Aqui tem uma porta. Deixa eu ver aqui esse aqui. Não pode abrir. Então tá, é por ali mesmo. Ué, mas se eu me esgueirar ali, ele não vai ficar... Vai ficar brabo comigo, não? Ou será que eu tenho que matar ele? Deixa eu ver. Ele vai falar, onde é que você tá indo? Deixou, de boa. Opa, o Aloysio mandou aqui um pix pra gente. Muito obrigado, Aloysio. Ô, tio. Vai, uma fotinha. Esse não foi com a minha cara, hein? Valeu, Aloysio. Boa noite, Toloi. Peraí. Oi, ó. Não, tio, não. Ô, mas que cara embaçado, velho. Que cara chato. Eu mostrei meus documentos pra ele. Ele não curtiu. Pera aí, deixa eu só botar a mensagem na tela de novo aqui. Do Aloysio. Muito obrigado aí, Aloysio. Obrigado pelo apoio. Tá aí a mensagem do Aloysio. Boa noite, olha meu presente da noite de folga. Um dia joga Tomb Raider 4 do Play 1. Valeu, cara. Obrigado aí pela sugestão, com certeza. A série Tomb Raider, naquela época eu joguei só o primeiro, né? Então, muito provavelmente quando eu trazer aqui pro canal, provavelmente eu vou começar desde o primeiro, né? E a gente vai avançando, beleza? Foto da virilha. Que história é essa, Leandro? Ai, ai, ai. Ó, o Cap, aí chegou o Cap também. Seja bem-vindo, Cap. Eduardo Ribeiro, tô aí quando você... É, live do PS1 Resident Evil. Já falei, meu amigo. Um dia, Eduardo Ribeiro. Um dia. Vou trazer sim, pode ter certeza. Não tem data. Não tem data definida. O que tá acontecendo? Eu vou tirar foto disso. Olha. Ei! Mas você tava tirando outro lá, cara? O que tá acontecendo, gente? De repente o cara tá lutando com o outro lá. Quem que era? Peraí, deixa eu pegar um lifezinho aqui, né? Nem entendi, foi nada. Eu só tenho 4 balas. Meu Deus do céu. Peraí. Bate, dá a coronhada aí. Dá pra quebrar a caixa na coronhada? Dá, olha, ó. Beleza. Peraí, deixa eu só ver aqui se... Tinha aquelas caixas antes ali, né? Será que aqui não ficou alguma coisa? Eu acho que tem alguma coisa aqui, peraí. Sobe aí. Vai que tem munição aqui, né? Ô, meu Deus do céu. Ela é ruim de subir caixa. Sobe. Falta um degrauzinho. Isto. Não tem nada aqui. Ah, lá tem, ó. Ela não pula, cara. Claro, se eu apertasse o botão certo, talvez ela pulasse, né? Fala, Marco Vargas. Beleza. Ah, são os rebeldes. Então, tipo assim, tem mais de um time aqui, não é só nós e eles. Fala, Gessé. Boa noite, Gessé. Ah, galera, ela não pula certo.
Tipo, você chega na beiradinha ali, ela já cai com tudo. Última tentativa, hein? Fala Clebinho Moraes. Muito obrigado por sua inscrição, Clebinho. Seja bem-vindo. Vamos lá, pessoal. Pera aí que eu tô esquentando ainda. Vocês sabem que eu sou muito ruim em jogar. Aí, ó. Peguei. Ah, agora sim. Munição aqui da metralhadora. Agora vai, hein? Agora vai. O Leandro Araújo joga o Jack Chan. Vou jogar, hein? Tô lá, repórter de guerra. Parecia mesmo, hein, o Cap? Fala, Reginaldo Romanato. Boa noite, seja bem-vindo. Mikael Eucais. Michel Eucais. Faz difícil. Muito pouca munição. Eles estão em guerra. E nós nós chegamos aqui pra botar o terror, então. Leleandrobs. Seja bem-vindo. Obrigado por sua inscrição, cara. Ok. Então mata todo mundo, é isso? Então eu posso passar quem enxergar. Mexeu. O cara se mexeu, a gente passa fogo. E essa não quebra? Eu jurava que ia quebrar. Gastei munição à toa agora, né? Essa bandeira aqui, que é isso? Vamos lá, pessoal. Então, só, até agora só a primeira missão. Primeiro item da missão ali, né? Cadê? Cara, tá tudo muito louco aqui, velho. Ô, palhaço. Fala aí, engenheiro João Vitor. Obrigado pela inscrição, João Vitor. Nossa, galera. Que tenso. Fala Player 2. Player 2 SNES. Adoro Super Nintendo, hein? Aí sim, Player 2. Seja bem-vindo. Vamos ajudar, então, os rebeldes. Aliás, aqueles eram os rebeldes, né? Os de roupa cinza são os rebeldes, né? Os de roupa mais amarela, marrom, são os nazistas? Eu acho que é, né? Aí, eu podia pegar uma frutinha aqui. Olha aí o Thiago Acácio. Seja bem-vindo, Thiago Acácio. Boa noite. Cada mês o membro tá crescendo. É verdade, Thiago. Eu consigo observar isso, sabe? Peraí, essa frase não ficou legal, cara. Mas é, tinha que ser o Thiago Acácio. Obrigado pela presença aí, cara. Só os membros aqui fortalecendo o canal mais uma vez. Muito obrigado aí a todos, a galera que se tornou membro aí nos últimos meses aí, pessoal. Obrigado mesmo pelo apoio, velho. Fala, Juliana Rocha. Vamos esquecer do like, galera. Falou ali a Juliana, hein? E o Clebinho falou o quê? Cadê? Aí, ó, passou. Salve, Clebinho. Seja bem-vindo. Como é que é? Janailson Oliveira na primeira sala. No início do jogo tem caixas com munição. Pois é, eu fiquei com medo de quebrar. Porque eu tava, né? Eu tava disfarçado. Eu falei, não, vamos seguir disfarçado. Daí eu falei, né? Não vou matar esse cara aqui. Eu fui no, né, no modo furtivo, assim, né? Eu fui de repórter aqui, ó. Repórter da Globo. Ai, ai. Toma. Adoro quando eu consigo acertar de primeira assim, cara. Mesmo mirando tudo torto, às vezes eu consigo acertar. E o cara morre de primeira, né? Não, não. Olha, eles estão duelando, cara. Que doido isso. Acho que é melhor deixar. Não, não, não. Fala, Elder. Elder Sturari. Sturari. Seja bem-vindo. Obrigado pela inscrição. Então, ó, acho que aqui é pra pegar essas paradas, hein? Aí, ó, pegamos o passe. Rapaz, perdi muito life, hein? Nada de lifezinho aqui. Fala, Thiago Silva. Fica meio estranho esse negócio de ver o membro crescendo. Também achei, viu? Também achei, viu, ô Thiago? Ai. É, os caras falam cada coisa aqui, rapaz. Os caras falam cada coisa nesse chat. Só coisas absurdas. Fala aí, Marcos Barcelos. Fala, Mestre Tolói, seja bem-vindo, Marcos. Desculpa pela demora. Falou, Kaique, seja bem-vindo aí, Kaique. Marcelo César. Seja bem-vindo, Marcelo César. Vamos lá. Pula, pula, minha filha. Você não sai, não sai pela janela? Então tá bom, então tá bom. Ó, então já pegamos a segunda. Agora a gente precisa do arqueólogo. Arque no seu cu. Deixa eu ajudar vocês aí. Morreu não. Olha o cara, cara. Olha, isso é fantástico, cara. Pra um jogo daquela época.
O cara não morreu, ainda sai rastejando. Ele é, ele ia até o cantinho, ia levantar. Ia me pregar fogo, cara. Certeza. Fala, Miller Guglielmo, boa noite. Biano Vargas, boa noite. Ó, o Trilha Grafite, seja bem-vindo aí, Trilha Grafite. Esse é o segundo jogo, né? Exatamente, esse aqui é o segundo. Continuação, né, do Medal of Honor. É como se fosse o Medal of Honor 2 para o PlayStation 1, né? Aí, é. Eu escuto os passos, né? Ó, o cara caiu ali, ó. Alguém passou ele dessa pra melhor. Espera que eu preciso ver se tem life aqui. Munição. Aqui é um cantil. Beleza. Vamos lá. Ô, louco! Vocês viram o cara pulando aqui de cima, velho? Que doido isso. Espera que o cara... Tem alguém sapecando. Tiro na minha direção. Cadê? Será que é lá de cima? Aí ferrou. Aí ferrou. Vou passar aqui rapidão. Aí é. Não, não, não. Mais um cara aqui dentro. Ai, que coisa, cara. Nossa senhora. Peraí, cara. Meu Deus do céu, não dá nem tempo pra conversar, pessoal. Ó, o Elder falou, eu... Rapaz, mas tô lá é multifuncional. Tira foto de casamento e manda bala aí nas... É, cara. Aqui a personagem aqui é uma mulher, né? A Manon. A Manon, ela é multifunção mesmo, cara. Cheia das armas. Cheia dos apetrechos. Cheia dos disfarces. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Nossa, aqui se conecta com esse beco, né? Então, beleza. Tá acabando minha munição de novo, hein? O cara é brabo. Fala, Janister. Beleza, boa noite. Ivan Azevedo. Joga o Return to Castle Wolfenstein. Esse é antigo, hein? Esse é das antigas, hein? Wolfenstein. Foi o primeiro jogo de tiro em primeira pessoa que eu tive contato. Foi o Wolfenstein. Oi. Oi. Deixa eu ajudar. Pera aí, deixa eu ajudar. Esse tomou um susto. Pera aí, cara, sai gente o tempo todo, velho. Tá ninguém aqui. Deixa eu ver, é pra pegar alguma coisa aqui? Não. Lembra que ele falou que tinha que tirar foto, ó, também, né? Mas fotografar o mapa, mas eu acho que é em outro lugar, né? Por enquanto, eu acho que ainda tô procurando um documento. Igual aqueles anteriores, né? Fala, Renato... Como é que é? Renato OK Gamer. Seja bem-vindo. Ué? Travei aqui. Opa. Nossa, esse foi bem mirado, hein? Ah, essa porta não abre. E que música tensa, hein? Tá, chegamos na Feira da Fruta. É, Feira... Quem conhece o episódio do Batman da Feira da Fruta? Aqui. Olha, Mr. Nobody. Pelo jeito, esse mês vai entrar grosso. Que isso, rapa? O que você quis dizer com isso? Oi. Esse aí nem me viu. Cara chato. Cadê? Cadê? E o medo, cara. Deixa eu entrar aqui. Peraí, peraí. Aqui, ó. Aê! Pegamos uma parada aqui. Nossa, pegamos lá de baixo, ó. Que é o... Agenda de suprimentos, né? A escala. Fala, Talef! Beleza, Talef. Tinha dois em fila ali, você viu? Ó, o Fagner Mendes. Seja bem-vindo, Fagner Mendes. Boa noite. Tá. Nada aqui. Nada ali. O cara precisa de munição. Cadê? O cara não dropou aqui. A arma tá aqui, ó. Por que que tem alguém que não pega? Eu acho que... Ó, o jogo ele meio que me sacaneia, né? Tá vendo as armas deles aqui, ó? Mas não pega mais munição. Eu tô precisando, né? Eu acho que ele tá pegando da pistola aqui, ó. Já tem 50 balas. Eu acho que é isso. Quer ver, ó? Não, também. Ah, não. É isso mesmo. Às vezes ele... Os caras dropam a metralhadora no chão. Você passa em cima, em vez dele somar balas da metralhadora, né? Também. Não, soma balas da pistola. Isso eu não entendo, né? Tudo bem, tudo bem.
O jogo tem uma parte aleatória ali, né? Ai, ai, ai. Esses corredores assim, cara. Uf, não tem ninguém. Nenhum lifezinho escondido aí pra nós. Mas nada. Tá, vamos no próximo. O que lá? Ah, não. Achei que era uma câmera. Ô, palhaço. Quem te chamou aqui? Peraí, afasta. Tem mais um cara. Levantou. Ó, tiro no braço. Tiro na virilha agora. Não deu tempo. Ele se foi. Peraí, deixa eu ver o que tem aqui. Ai, ai. Eu tinha certeza que não ia abrir. Ó o Haroldo aí, galera. O Haroldo mandou um pix pra gente, R$2. Boa noite, Toloi, a todos. Belo tiro na cabeça. Gostou, Haroldo? É, cara, tô treinando, tô treinando. Tô quase ficando bom nesse jogo, hein? Eita, lasqueira. Vamos aqui dentro. Valeu, Haroldo. Obrigado aí pelo apoio de sempre, hein? Tamo junto. Opa, aí sim, ó. Pegamos um lifezinho aqui. Que mais? Que mais? Nada mais. Nada mais. Deixa eu ver como é que tá a munição. É, deu uma melhoradinha. O Ivan. Fala, Ivan Vieira. Obrigado pela sua inscrição, Ivan. Sai, Jacho. Sai, sai, sai. Fala, Júlio César. É, não tem expressão tiro na mosca. Esse tiro foi no piolho. De tão preciso que ele foi, né? Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Ô, tio! Mas eu não consegui entrar na porta, cara. Tem hora que dá uns enroscos que eu não entendo. Ó, o que eu preciso fotografar o mapa? Então vamos lá, então vamos lá. Espero que não venha mais ninguém. Deixa eu ver o que tem. Ó, peguei também a paradinha aqui em cima da mesa. Então agora só falta fotografar o mapa. Deixa eu ver. É isso? Vamos ver. Esse é o mapa. Viu? Missão dada, missão cumprida, rapaz. Tá achando o quê? Tá achando o quê? Ó a saliva de Midas. Tia do Batman, você lembra disso? É. É. Nossa senhora, era muita piada assistindo isso daí na época da faculdade ainda, cara. Lá em 2004, pra você ter uma ideia. Ai, ai, ai. Tá chegando gente. Peraí, peraí. Cadê? Olha lá. De onde você surgiu, cara? Acho que você pulou o muro, hein? Ferrou, ferrou. Corre, corre, corre. Ué, fugi. Fugi de caminhão. Fala, Frank Castle. Boa noite. Astro Gamer. Seja bem-vindo, Astro Gamer. Tem que jogar o 007 Power Rangers, criado por fãs. Falou o Alexandre Lopes. Esse eu não conheço, hein? 007. Ah, tá. E o Power Rangers. Eu acho que eu já joguei o Power Rangers aqui, cara. Só que o 007 não. Realmente, tô devendo, hein? Cadê a véia? Falou o Sérgio Gomes. É, não apareceu ainda. Se aparecer, pode deixar que eu passo fogo nela. Olha aí a... No bom sentido, galera. Pra quem não sabe o que eu tô falando, é a véia do Road Rash, né? Que eu atropelava toda hora lá no Road Rash, né? Virou meme do canal aí. Fala, MoraGamer73, salve de Cuiabá, Mato Grosso. Muito obrigado por sua presença. Valeu, Jack, por aí. Tá aí também. João Duarte, meu jogo favorito no PS1, hein? Aí sim, cara. Fala, Fábio Danilo. Que nostalgia, lembro que jogava quando tinha 14 anos. Hoje tenho 30. E nós continuamos jogando, cara. Porque o jogo vale a pena esse aqui, hein? É muito bom. Ah, o Marcos tinha falado ali, ó. Deixa eles se matarem pra economizar bala, né? É verdade, eu podia ter feito isso. Ao invés de eu já chegava apavorando, né? Batia todo mundo. Quantos tiros na virilha? Só 5 ali, ó. O groin. Groin lá na frente, ó. Só 5 tiros na virilha, né? Atiramos excelente, vocês viram ali? O máximo com decoração nesta gameplay é 3 estrelas, né? Vamos salvar aqui. Fala, jogando filmes, boa noite. Cosmo Renan. Cadê o Terranigma? Tô devendo ainda, cara. Você acredita nisso? Ai, nem te conto. Nem te conto. Tá esperando até agora o Cosmo Renan. Tadinho do Cosmo Renan esperando. Fala, Gustavo Snes. Boa noite. Aí sim, Cosmo Renan. Quer? Finalmente hoje eu estou de folga pra ver sua live de domingo. Valeu, Cosmo. Obrigado pela presença aí. E o Terra Enigma vai sair. Eu prometi, vai sair. Tô demorando, né? Eu nunca leio aquelas páginas ali, né, galera? Porque eu vou me distrair demais, né?
Ó, o Leandrão falou, Terra Enigma é bom demais, muito bom. Cadê o patriarca de Live Seboca? Cadê? Não sei, não sei. Cadê ele? Não chegou ainda, daqui a pouco ele chega aí. Olá? Olá? Onde é que eu tô? Tá vindo gente, oi. Esses caras são muito besta, velho. Eu sou turista, né? Ó, tô como turista, beleza? Não me agrida, pelo amor de Deus, cara. Não me agrida. Vamos lá pras missões aqui, então, hein? Como é que é? Eliminar os arqueologistas. Coitados! O que que eles fizeram? É localizar os relatórios. Propaganda é isso que parece mesmo, né? São panfletos, né? Panfletos que. Tem, eu acho que o objetivo é passar uma notícia falsa, né? Fake news. Eu não sei se é isso, na verdade. É recuperar as relíquias, depois destruir o bunker com suprimentos e depois localizar a entrada do bunker. Que deve ser outro, né? Outro bunker, porque o primeiro a gente destruiu. Fala, Pietro Souza, salve, seja bem-vindo, Pietro. Anderson Games, boa noite. Ô, louco, o Sérgio Gomes falou: tô lá e assisto seu canal desde que eu tinha 14 anos. Quantos anos você tem hoje? Não vai dizer 30 também. O canal não tem desde tempo. E agora, será que eu posso ir furtivo, galera? Ó, vamos lá. Vou tentar, hein? Duro que eu já tô vendo um alarme lá na frente. Certeza que os caras vão tocar aquele, né? Vão falar: não, você é invasor. Oi. Tudo bem? Os caras, velho. Ó, não destrua as relíquias, hein? Cara, que música tensa, velho. Opa, tem um lifezinho aqui, mas não tô precisando. Vamos furtivo. Vamos tentar ir furtivo. Vamos ver o que vai acontecer, né? Sem agredir ninguém. Ué! É aquele lá. Ó a figura lá. Oi. O Nice senhor. to meet you. Olá! Where else have you visited? Nice to meet you, ele falou. Ué! Travou! Já tirei a That foto, must filho. work. Ué, mais uma? I expected someone older. Are you finished? I assume someone approves this. Where else have you visited? Chega, tio! Não vou mais tirar foto, não. O cara, velho, abusado! Tchau! Ativo, cara. Será que eu tenho que falar com ele? Pera aí. Nice to meet you. Não, chega. Chega de tirar foto. Achei que ele era algum informante, alguma coisa I assim. expected someone older. Ah, vai se ferrar, palhaço. Cara exibido? Ô, cara exibido, não gostei dele. Não gostei dele. William Costa, eu sou de Curitiba, isso aí. Fala, Fábio Simão, bença. Seja bem-vindo, Fábio Simão. E agora? Your papers, please. Proof of Peraí. identification. Peraí aqui, ó. Your papers are sufficient. Aí, ó. Gostou? Beleza? Posso passar, né? Nossa, olha quanta coisa que serve aqui de munição. Que isso? Ou essas são as relíquias? Isso aqui eu já subi em cima. Tudo certo com meus papéis, né? Não vai me atirar, cara. Tá, beleza. Vamos seguindo aqui. Eu tenho uma porta aqui. Abri a porta. Mais um daquele carinha. O que, cara? Quê? Quer uma foto? O que é que ele falou, galera? Mate o velho que estoura o Angry Bag. Bateu em mim, sabia. Palhaço, né, cara? Ah, ele é do meu time. Esse cara é do meu time, não é não. Pera aí, não tô entendendo nada. Cacilda, cara. Ó, o Carlos Augusto tá me ajudando. Why don't you answer? Mas eu não sei como responder pra ele. O que que ele queria que eu respondesse? Eu só desligar o alarme ali, né? Ou podemos atirar no alarme? Um cara correndo. Deixa eu ver o primeiro tiozinho aqui, peraí.
Olha, ele não parece agressivo. Olha lá. Ele é do bem. É nada. Foi eu passar por ele e o cara sacou a arma, velho. Você viu isso? Ah, é verdade. Ó, faz parte da missão eliminar os arqueólogos, que é esse tiozinho aí. Não, então pera aí. Começa de novo. Deixa eu só ir pegar o lifezinho aqui. Daí a gente tem esse corredor aqui pra ir também, né? Não morreu. Ah, agora morreu. Vou pegar munição aqui, pegar aquele life ali. Daí a gente prossegue. Onde é que tava? Aqui, ó. Encheu nada. Aí tem esse corredor que também eu não fui, né? Rapaz do céu. Tem... Ah, então, tem que eliminar os exibidos, então. Não, beleza, é verdade. Eu não tinha me ligado, né? Que aqueles carinhos que eram os arqueólogos. Um tiro na fuça. Ah, não. Quem foi? Quem foi o xarope? Você, né? Eu detesto alarmes. Ai, cara, esse jogo é muito bom, velho. Fala, David Anderson, boa noite. Maior traíra, o cara. Você viu, Sérgio? Que doido, velho. E o que, que são essas paradas aqui, galera? Ó, oh, são mísseis. Na outra sala não pareceu, né? Tipo assim, tem alguma missão de destruir isso aqui? Não. Destroy Bunker Supply. Será que eu tenho que atirar nessa parada aqui? Mas vai fazer um... Alguém me diz aí. Ih, rapaz. É, se eu tenho que atirar nisso aqui, tem que destruir essa parada ou não? Cuidado com os alarmes, pelo amor de Deus. Falou, Otávio. Seja bem-vindo, Otávio. A gente tem dois caminhos agora. Deixa eu só ver o que tem pra cá. Nossa! O cara faz um furdunço. O que é isso aqui? E o medo de pular aqui? Ser maré movediça, alguma coisa assim. Fala, Henrique Meirelles, boa noite. Oi. O cara tava de costa, velho. É muito legal isso, cara. O jogo é bem real, assim, bem realista, né? Tirando os polígonos, baixo nível de polígono, né? Mas o jogo é muito bom, cara. O que foi? O Gabriel de novo falando que o Tola está me evitando. O Tola está me evitando. Que história é essa? Eu li todos os teus comentários. Você que saiu da live aí e não viu. Eu tava falando com você, então. Ai, ai, ai. Fala, Otoniel. Beleza, boa noite. Seja bem-vindo, Otoniel. Rafael Martins, ele... É, então, elimina os arqueólogos. Oi. Esse cara é meio cegueta, né? Porque eu já tava mirando ele faz hora. Ferrou. E agora? Tá o arqueólogo. Deixa eu ver se ele vai virar a esquina. Toma. Pera aí. Volta, volta, volta. Opa! Um tiro só bem dado. Resolve a parada, né? Atira no alarme. É, vou fazer isso. Onde é que era mesmo? Onde é que era mesmo? Aqui, ó. Ih, não era esse que o cara ligou. Pera aí. Aqui também tinha um, né? Aqui também não era esse. Ai, droga. Se bem que eu poderia ter desligado ele antes, né? Fala, Luiz Cabrini. Destrói esses que tem os mísseis, falou o Marco, ó. Ah. Pera aí. Ué? Desligou sozinho. Não fiz nada. Ó, tem que pegar ou destruir as relíquias. Eu acho que tem que... Cadê? Ó, recuperar as relíquias, tá dizendo ali, né? Então não posso destruir as relíquias. Eu preciso localizar o relatório da propaganda, eliminar os arqueólogos, né? Arqueologistas. E destruir os suprimentos. Que eu acho que então são aquelas caixas com mísseis. Pera aí. Tô me enfiando aqui nos lugares aqui. Aqui tinha bastante item pra pegar, beleza. Mas ninguém. Vou tirar meio de longe. Vai que essa explosão pega em mim, né? Ó, o Nilo Meirelles, que jogou demais esse jogo, hein?
Já esqueceu dos macetes? Oi. Mais um. Cara, corre pra ligar o alarme. Ih, acho que eles estão tudo lá embaixo. Ai, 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 ai. Destruiu um bala. Nossa, pessoal, eu abri a porta aqui. Acho que tem cheio de gente. Nossa senhora. Tudo errado. Tolói, você fez tudo errado. Meu Deus do céu, galera. Que tragédia. Vamos lá. Agora eu tô começando a entender como é que é a fase. Vocês vão ver. Vocês vão ver. Vai dar certo agora. Nice to meet you. Nice to meet you. Ó, uma fotinha aí. Nem me deu bola. Rapaz do céu. Essa fase, ó. Já começou a ficar difícil o jogo, hein? Mas é que eu tô vacilando, hein? Tô vacilando. Oi. Peraí, peraí. O duro que eu preciso... Nice to meet you. Só que não vai adiantar nada eu ficar furtivo assim, né? Porque eu tenho que destruir os mísseis, daí o cara vai ficar, né? Os caras vão ficar doido. Então deixa eu voltar lá no começo. Vamos do jeito... Vamos na força, né? Fotinha, fotinha. Esse não mexe mais. Como assim, né? Assim é melhor, né? Pode atirar nos vasos? Eles têm life... Como é que é? Tem life e munição? Ah, mas então elas, aquelas não são as relíquias? A relíquia deve ser aquelas que estão dentro das caixas, então. O cara não tava... Tá chegando o tiro, mas não tava vindo aonde. Acabou a munição. Eu posso, então, quebrar os vasos? Oh, delícia, rapaz. Fala Ikinerd. Seja bem-vindo. Obrigado pela sua inscrição, Ikinerd. Ué, esse não quebra. Ah, tava pegando a parede. Sei lá. Ó, mas não, também não veio munição. Ô, louco! Olha aí, galera. Se não é o Thiago Acácio, mais uma vez, presenteando aí vocês com membros aqui do canal Tolói Games. Muito obrigado, Thiago Acácio. Mandou aí de presente pra vocês mais 5 assinaturas. Vamos ver quem que recebeu o membro do Thiago Acácio. No bom sentido, pessoal, no bom sentido. Olá, novos membros aí do canal Tolói Games, o Caio Marcelo, o Angry Bag, o Scamanix, o Luiz Márcio. Ué, tá faltando um. Apareceu só 4. Ué. Apareceu só 4. Ô, YouTube, tá bugando, hein? Caio Marcelo, Angry Bag, Scamanix e o Luiz Márcio. Bugou. Fala Zahira Duarte, muito obrigado pela presença, boa noite. Alexander Kessler, Tolói, te amo. Ô, louco, também te amo, Alexandre. Seja bem-vindo aí, cara. Ai, ai, ai. Ó, que tem alguém falando ali, hein? Tem alguém falando. Só que não pega. Aí quebrou. Porque eu não sei se... Se eu vou ter munição suficiente pra quebrar tudo isso, hein? Valeu. Olha lá, o Gabriel também quer membro, ó. O Gabriel também quer membro do Thiago. É aleatório, viu, galera? Pra quem não sabe, né, o YouTube sorteia, né? Aleatoriamente. Entre a galera que tá na live. Ô, safado. Tá, vamos... Peraí. O cara deitou, velho. E me atirou. Apareça. Ah, tá vindo aí. Ah, eu tinha que ser o velho. O velho arqueologista. Ai, meu ombro. Você viu? Tira na virilha agora, vai. Ah, acabou as balas. Esse cara tá com sorte, né? Acabou a bala bem na hora que eu dava um tiro na virilha dele. Fala, Carlos Gameplay. Obrigado pela descrição. Deixa eu só ler aqui, ó. O Otávio tá me dando as dicas aqui, ó. As relíquias estão nas salas onde geralmente tem um arqueólogo. Ah, me lembro de uma parte que tem até uma sala com caixas no teto. Eita, que dá pra derrubar? Em cima do soldado? Que doideira é isso? Mas vamos lá então, obrigado pela dica aí, Otávio. Parabéns que recebeu membro do Tiagão aí, eu falando. O Luiz Cabrini. Eita, mas apareceu só 4, eu não entendi.
Sorteio duvidoso igual ao do Tolai, falou o Thiago Cassa. Exatamente, ó. O YouTube faz igualzinho eu faço, galera. Vamos quebrar os vasos assim agora. Aí, ó. Não dropa nada desses vasos. Ó, então isso aqui, ó. Esse eu tenho que destruir, é isso? Eu vou embora. Depois dessa eu vou embora. Como que você vai destruir uma caixa de míssil na pancada, Antônio? Deixa de ser tonto, velho. Ai, pessoal, foi só um teste, viu? Foi só um teste. Era só pra saber se destruía mesmo, entendeu? Era só pra saber se explodia a parada. Meu Deus do céu, galera. Foi mal aí, pessoal. Como que você vai destruir, caralho? Esse Tolai é muito tonto, velho. Eu nem pensei na hora, galera. Eu nem pensei na hora. Falei, não, vai quebrar e é isso. A Tolai surgida. Ai, cara. Pior coisa pra se fazer numa live. Ai, que burro. Dá zero pra ele. Muito burrinho esse Tolai, pelo amor de Deus. Agora eu vou quebrar tudo, hein, pessoal. Isso aqui, inclusive, vai me ajudar a saber se eu já passei por aqui ou não, né? Quebrar até essas... Ó, parece que o alarme não me dá, não me causa dano, né? Não sei. Ó, vou sempre pela direita pra não me perder. Oi. Ai, errei. Morre, cara. Próximo. Boas balas. Morreu, morreu. Ai, tem mais gente. Tiro no ombro, tiro na virilha e Zé Fini. Tolói, soldado Trapalói. as ideias. Ó, então eu vou. Não vou atirar de perto. Então tem que ser de longe. Vamos lá, de longe. Estamos safes, estamos safes. Foi só um teste, galera. Foi só. Aprendeu com o David Jones. Boa. Ó, isso aqui é tudo míssil. Tudo míssil. Tudo míssil. Tem que arrebentar. De longe. Não vai ter bala. Ah, não. Atira nenhum e vai o resto. Ó, apareceu até um life, ó. Beleza. Vamos de metralhador. Então, deixa eu só ver aqui. Eu vim pela direita. Não deixei ninguém, nada pra trás. Aí tem esta porta que eu vou deixar pra abrir depois. Vamos por aqui. Oi. Não. Seja lá o que você tenha dito aí, não. Resposta. Tá. Eu tô curioso pra saber o que é isso aqui, galera. Será que é o Caio ali? Oi, tio. Um tiro no peito. Não. Tira sua mão daí, rapaz. Morreu. Olha o Regis aí, Aventuras em Beats. Seja bem-vindo, Regis. Jogão, né, cara? Quebra tudo. Peraí que eu tô... Ouço passos. Ouço passos. Vou embora. Vou lá pra frente. A Europa tá em suas mãos, falou o Gabriel. Ferrou, então. O cara tá atrás dessa porta aqui, né? Aí, o que é? O véio. Tá. Tá. Ó, esse aqui. Ah. Aí eu preciso pegar mesmo as relíquias. Eu achei que eu só tinha que manter elas, né? Não destruir, né? No caso. Não, tem que pegar mesmo. Tem que recuperar as relíquias. Quebra tudo. Fala, Fernando Moreno. Ouço passos. Ou puaços? Não. Tá, então, ó. Ixi, não completou nada ainda. Tem jogo ainda, galera. Tem jogo pela frente, hein? Boa noite. É, Aventuras e Beats, eu falei. Valdir José, aprendeu com o David Jones. Eita.
Deixa eu só ver aqui mais mensagens que eu pulei aqui. Moisés Isaac, imagina aí perder essa guerra pro soldado que matou assim. Não, nem me fale, cara. Jonathan Barbosa mandou aqui um superchat pra gente. Muito obrigado, Jonathan. Boa noite, Tola. Já jogou o Driver 2 do PS1? Ainda não, cara. Você acredita? Ainda não. Tem muitos jogos de PlayStation 1, galera, que eu tenho que trazer pro canal, que tenho já uma lista de sugestões de vocês já imensa aqui. E, né, tem bastante jogo de PlayStation 1. Alguns jogos já de PlayStation 2, que até agora eu nunca joguei também. Morre, diabo! Obrigado, Jonathan Barbosa. Vou trazer sim, cara, o Driver 1, Driver 2. Em breve. Sem data marcada, tá? Eu preciso aprender a jogar. Toma, palhaço. Fiz errado, né? Ô, galera, o som dos tiros tá muito alto aí pra vocês. Só me falar, viu? Se tiver um ensurdecedor, eu abaixo um pouquinho aqui, hein? Fala, Silvio Tales. Silvio Tales. Obrigado por sua inscrição. Vamos lá, aqui tem munição de pistola. Tô só com 18 dessa aqui, então deixa eu voltar pra pistolinha. Tem 26, é. Tem pouca munição, hein, galera? Oi? O que você falou? Vai vir daqui, né? Imagina, né? Cadê? São aqueles caras que vêm lá de baixo, né, ó. Nossa! Aqui, essa parte é tensa, vai. Vem de três, cara. Cadê o alarme? Ué? A gente tá lá embaixo, né? Não, porque aqui eu destruí aquele um da parede ali, né? O som tá bom? Na mesma altura do tiroteio aqui no Rio de Janeiro. Ai, que triste isso, cara. Ó, o Otávio falou, ó, você vai se sentir alívio quando terminar essa fase. Essa fase é tensa demais, né? Fala, Adriano Barbosa! Primeiro Barbosa, segundamente. Boa noite, boa noite. Boa noite, Barbosa. Obrigado por sua presença aí, Adriano. Tamo junto. Tá, eu não vou abrir essa porta ainda. O cara abriu. Eu falei, não vou abrir, né? Porque daí eu vou lá embaixo primeiro, né? O alarme tá perto da escada? Ah, mas já que o cara abriu aqui, vamos aqui, ó. Atira no vaso. Cara, quase não vem praticamente nada nesses vasos. Né, não vem munição, não vem nada. Tá perto da escada? Só se for lá embaixo, né? Ah, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Quatro tirinhos. A gente regaça. Nossa senhora. Galera, isso que eu deixei um caminho lá em cima ainda. Não sei se eu não vou ter que voltar lá, hein. Ixi, nossa, tem... Ó, aqui vai ter uma galera, hein? Temos quantas balas? 9? 7 na agulha. Não. Não, não atira, não. Pelo amor de Deus, não atira, não. Tem um alarme ali pra variar, né? Toma esse 30. Ai, cacete. Nossa, pessoal. Nossa, você já vê um pelotão aqui, cara. Mais um. Acabou as balas. Desliga. Que coisa. Caramba, eu tô frito, pessoal. 32 não, tudo bem. Agora tem um pouquinho mais de munição. Tem uma pistola aqui no chão. E essas caixas aqui? Será que quebra essa? Ó, é homing? O que, que tá escrito na caixa aqui? Munition. Então é a caixa de munição. Então temos que meter bala, né? Volta lá em cima, falou o Marco. Peraí. Meu Deus. Quebrou tudo. O cara faz uma explosão bonita, hein? Destrói, né? Como é que é? O Arlindo de Oliveira, mandei pix. Nome de neto. Gosto quando você faz live 3D. Live 3D. Obrigado, Arlindo. Você mandou pix. Não sei se chegou aqui. Chegou? Cadê, ó? Ah, o Haroldo tinha mandado aqui, né? Pulou na tela a mensagem do Haroldo aqui ou não? Fala, Josinaldo Jô.
muito obrigado pela sua inscrição. Peraí, galera, às vezes eu me perco aqui nas mensagens, tá louco. É muita mensagem. Aí, boa noite, apresentando. E aqui o Haroldo tinha mandado, então, é lobo em pele de cordeiro. Esses aqui, ó, é, cara, cuidado. É, né, que os bichos não perdoam, né? Eles ficam de bobeira, mas daqui a pouco eles te apunhalam, né? E com certeza eu vou jogar Driver. Valeu, Haroldo. Muito obrigado aí mais uma vez, apoiando o canal, tamo junto. Vou gastar a bala aqui, quebrando esse alarme, né? Só pra não perder o costume. E nesses vasos não tá compensando mesmo, não. Gastar bala neles. Boa noite, Corujão. Bora acompanhar, valeu, obrigado pela presença. Opa, aqui que é o bunker, ó. Nossa senhora. Começamos pela última, pelo último cheque ali, hein. Começamos pelo último, como é que pode? Estou escutando, gente. O que eu faço aqui, galera? Posso subir nesse negócio aqui? Foi só um teste, atravessei. Achei que vai que caía, sei lá, que não podia passar. Olha aí o Spock Games. Seja bem-vindo aí, Spock Games. Tudo bem? Tudo ótimo. Obrigado por sua presença aí, cara. Seja bem-vindo. Oi! Onde que surgiu esse homem? Opa! Ah, eu cheguei no final da fase. Vou ter que voltar tudo, galera, ó. É, lembra quando dava essa mensagem? Warning. Not all objectives met. Quer dizer que... Ó, o herói, herói de jogos. Muito obrigado pela descrição. Quer dizer que a gente não completou as missões. Se a gente for por aquela porta, dá game over. Tem que começar de novo. Então, melhor voltar. Então, com certeza, eu deixei um baita de um caminho pra trás, né? Aqui a gente foi, não? Aqui eu não fui, né? Ouço passos. Oi. Pega, galera. Pega. Meu Deus do céu. Mais um alarme aqui. Opa, munição. Beleza. Ué. Tira através. Não quero. Aí. Fala nu e cru. Tá no modo hard ou café com leite? Sabe que eu não sei, rapaz. A gente tá jogando do jeito que veio. Do jeito que veio. Eu não mexi na dificuldade, então não sei. Nu e cru. E o Alebazil mandou aqui mais um apoio, 27,50. Muito obrigado, Alebazil. Salve, conhece o remake do Cast of Illusion de 2013? Ô Alebazil, eu vi o... Acho que o Daniel fez uma gameplay dele, né? Eu nunca joguei, pra dizer bem a verdade, nunca joguei o remake, né? Mas ficou muito bonito, né? Do Cast of Illusion. Muito bonito mesmo, né? Quem sabe aí um dia tem que ver pra comprar ele, né? Eu não comprei ele ainda. Muito obrigado, Alebazil, obrigado pelo seu apoio. Mas com certeza ficou um baita de um remake, né? Um baita de um jogão. Peraí que tinha gente ali. Cadê? Atrás dessa porta, tenho certeza. Ué, mas ficou algum alarme aqui? Sem eu desativar? Poxa vida. Sem eu destruir, né? Não sei de onde que tá vindo. Com certeza eu esqueci algum, né? Eu tava destruindo todos. O cara veio da onde? Veio lá de cima? Lembrando que ficou uma porta ali. Não, mas daqui a gente arrebentou. Ah, peraí, abriu ali, ó. Não, aqui eu já, também já tinha passado. Então vamos lá embaixo de novo. Peraí. Tô só indo naquela última porta lá. De repente é lá dentro, né? Valeu, Angry Bag mandou aqui também um superchat pra gente. Manda bala, seu tolói. Tô mandando aqui, Angry Bag. Obrigado, cara. Obrigado pelo seu apoio. Mais uma vez aqui no canal. E vamos que vamos, cara. Vamos que vamos. Metendo bala nos caras aqui, hein? Aqui, ó. Oi! Não! Não confio mais. Não confio. Aqui, ó. Relíquias, relíquias. Ui. Pega a relíquia. Peguei. Beleza. Depois que pega a relíquia, dá pra quebrar a caixa? Mas tanto faz também, né? Melhor não, né? Vai que dá ruim. Tá. E daí... Ali a gente entrou... Ah, era aqui, galera, ó. Nem cheguei a ver esse alarme aqui. Vou quebrar só de raiva. Quase sem bala, hein. Em 26 da pistola. Tá, vamos subir de volta. Boa noite, Marco Hasselman. Seja bem-vindo aí, Marcos. Beleza. É lá atrás, falou. Deixa eu voltar aqui, ó. O Marco Vargas, né? Aqui eu já tinha ido. Beleza. Deixa eu voltar pra cá, pessoal. Cara, isso aqui é um labirinto.
Eu me perco tão fácil, cara, nesses labirintos. Eu acho que ali embaixo eu já tinha ido. Olha que bonito esse painel aqui. Só confirmar, então aqui não tem saída, beleza. Vamos voltar pra cá. Eu sei que tinha mais um corredor que eu não tinha ido, né? É lá atrás, né? Fala, rei camarada, beleza? Seja bem-vindo. Será que eu vim daqui? Eu vim daqui, deixa eu pegar esse cantil aqui. Volta lá pra trás. Rapaz do céu. Quase complicadinho, hein? Aqui tinha aquele bunker, sei lá. A parte verde aqui, eu não entendi nada. Ficou uma porta lá atrás, é verdade, Cristiano. Ah, essa aqui, ó. Essa aqui, exatamente. Valeu, Cristiano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bom, o cara ali distraído. Ah, aqui que dá pra derrubar a caixa na cabeça que vocês falaram, né? Ali, ó, uma caixa pendurada. Ó, o Thiago Araújo. O cara não morreu. Eu não vou conseguir nunca acertar. Acertei. Mas era pra cair no soldado, né? Que tava mais pra frente, né? Tá, mas valeu. Só não tive o timing. Ó, tem uma parada no chão aqui. O que é isso? Ah, tava aqui o tal do propaganda. Então, beleza. Ainda tem arqueólogos pra gente eliminar. Ainda tem relíquias pra... Nossa senhora. E ainda tem munição pra gente destruir, né? Essa parte verde aqui. Bom, pulei. Tá. Vamos achar um outro caminho. Pra cá nada. Um secador na mão do soldado? Não era pra ser. Tá, e daí, ó, eu acho que lá... Aqui atrás eu também deixei um caminho, né? Antes desse caminho aqui, ó. Pra cá eu não fui, né? Tem um vaso aqui. É, ó. Nossa, aqui deve ter um caminho gigante, né? Rapaz, fala Eduardo Neri. Beleza, boa noite. Vamos ver se eu acho. Tem que ser aqui, né? Tem um cara ali já. Será que eu pego ele aqui? Doeu. Acho que doeu nele, né? Bicho, berrou. Oi. Ai, que rutoló ruim de mira. É muito de perto, é difícil acertar. Peraí. Ninguém vai... Ninguém vai ligar esse alarme, hein? Vou fazerzinha demorada, né? Vamos ver o que tem aqui. É míssil? Ó, e esses aqui? Tem que arrebentar? Acho que sim, né? Não é relíquia, né? Senão ele apareceria, não. Que, tipo, que é uma relíquia pra pegar, né? Vou tacar bala. Ai, que susto. Achei que ele tinha dito que eu tinha feito alguma coisa errada. Mas não, foi certo, né? Ó, destruiu os supplies do bunker. Eu acho que agora finalizou, né? Fala, Jean Carlos, boa noite. Ó, o Dicas do Áutico, boa noite. Like garantido. Valeu, cara. Obrigado aí todo mundo que tá deixando like na live. Tamo junto. O André Álvarez, salve, mano. Boa noite. Você resgatou o meu jogo de infância? Aí sim, André. Aí sim, cara. Que baita jogão. E eu tô jogando pela primeira vez, hein? Me dê as dicas aí, André. Você que conhece o game aí, ó. A gente já zerou aqui no canal, né? O Medal of Honor, o anterior, né? Esse aqui é o Underground, né? A gente já zerou, acho que foram 3 ou 4 lives que a gente fez em sequência. Até zerar, né? A versão anterior. Foi sofrido. Foi sofrido. E vamos aqui agora, então, no Underground, que seria a continuação, né? Seria a sequência do Medal of Honor do Play 1. Valeu aí, o André Álvarez. Esses labirintos eu me perco. Eu também, cara. Eu me confundo demais também. Fala, Rafael Neves. Tamo junto. Obrigado pela descrição. Não. Eu sei que você é traíra. O cara, né, se rende, mas você dá um tempinho ali, ele pega e te atira, rapaz. Deixa eu ver se isso aqui é o quê? É relíquia? É nada. Aqui, ó. Aê! Beleza! O que tá faltando agora? Pega a munição. Tem nada. Tá faltando é nada. Agora bora. Bora. Partiu, abraço. Olha aí, RCM021. Tamo junto, seja bem-vindo. Dura achar o caminho agora, né? Até onde eu tava lá. Mas era. Tudo começa por esse caminho em azul. Aqui, ó. Por aqui. Aí depois direita, né? Não. Não, né? Não, tá lá. E agora? Não, mas eu acho que é aqui. Descendo a escada.
E aqui na frente. Ai, galera. E agora? É por aqui ou é por aqui? Não, só pode ser por ali. Eu me perco nisso aqui, cara. É muito confuso, né? Fala Ghost. Essas caixas explodem. É, eu senti na pele, cara. Mais cedo aí eu resolvi dar uma coronhada numa daquelas caixas ali. Claro que eu explodi, né? Me explodi junto. Eu acho que por aqui, hein? Dessas escadas. Vai pelo beco. Era por aqui? Vamos ver, vamos ver. Quase isso. Ó, ficou um vaso aqui. Não é pra cá, dá a volta. Rapaz do céu. Vai um GPS aí. Já me perdi, falou o Rafael. Eu também, cara. Mas acho que era depois dessa parada aqui, ó. Que galera, isto. Ô, senhor. Labirinto, hein, cara. Labirinto mesmo. Olha lá, e o Thiago Araújo falou que joguei muito na época do PS1 multiplayer também. Muito bom, falou. Olha, interessante multiplayer, hein. Ó, 3 estrelas, 5 tiros na virilha de novo. Meu placar de tiro na virilha não aumenta, velho. Fala, Guilherme Vasconcelos, beleza? Perdi alguma coisa? Ó, já estamos na... Vamos começar a terceira missão aqui, né? Terceira fase, digamos, da missão 3, né? Na live anterior, a gente jogou a missão 1 e 2, né? Aí, eu pretendia, nesta live aqui, jogar a missão 3, 4 e 5, porque elas têm fase, têm uma quantidade de fases menor. Mas não sei se vai dar, não. Bom, se a gente fizer 2 missões nessa aqui também, né? Missão 3, que é essa daqui que a gente tá fazendo agora. E depois a missão 4, já me dou por satisfeito, né? Vamos lá. Então a gente continua na missão 3. Ó, The Fight. The Fight Continues. A luta continua, companheiro. É isso aí. É o que tá dizendo ali. Não precisa destruir os vasos, gastou munição. Pois é, Thalif, é que alguém tinha dito aí na live que às vezes dropava item dos vasos, né? Mas no final das contas não dropou, né? Não dropou nada. Mas ajudou a marcar o caminho, né? A saber onde que eu já tinha passado e onde que não, né? Vixe, eu achei que era só um. Socorro! Eu achei que era só um cara. Será que eles vão subir? Nossa! Onde é que ele subiu, né? Sobe aqui! Sobe aqui, esse fome! Não pega as balas! Não pega! Não tem granada, não? Podia ter granada, né? Ele tá achando que eu tô tentando abrir essa porta aqui de trás. Ô, louco. Cara, é muito ruim de mirar. Tô bom, foi. Nossa senhora, cara. Esse corredorzinho aqui, corredor polonês. Difícil sair sem ser alvejado, cara. Ó a música aqui, da hora. Empolgante. Isso aqui é pra quebrar? Vamos quebrar, né? Esse não quebra. Ah, agora quebrou. E essa caixa aqui? Taca ele fogo. E o medo de dar uma coronhada igual eu fiz antes lá. Quebra não? Oxi. Ó, uma caixa parada no meio do caminho ali, pô. O céu estrelado, só que não. O que é isso aqui? Candelabros. Tá, a gente tem caminho pra direita e pra esquerda. Não, sem saída aqui, né? Opa! Uma porta. Rapaz! Valeu, Haroldo! Ó, Haroldo. Fala, te amo com um pouco de respeito, pois tudo demais é veneno. É verdade. Obrigado pelo carinho, Haroldo. E obrigado aí por mais esse apoio, velho. Valeu. Eu nem tô vendo as missões aqui. Obrigado, Haroldo. Vamos lá, galera. Aqui, ó. As missões são localizar o bunker da artilharia, depois destruir todos os canhões
E agora a gente acabou de completar, ó, localizar a sala das comunicações e destruir os dispositivos de comunicação. Então vamos lá. São essas paradas aí? Isso aqui é um dispositivo. Ah, tá. Tá, não parece, né? Uau! Isso sim que é uma explosão de respeito, hein? Um vaso. Agora eu vou querer destruir todos os vasos. Quantas são as missões? 6? Eu acho que são 6, ô Biano. Eu vi no site lá na tipo uma Wikipédia que tem, né? Desse jogo. Acho que eram 6 missões. São 7 missões. Pegou a granada? Pegou! Beleza! Obrigado aí por me alertar. O cara chegou no mesmo frame, assim, né? Botou a cara no mesmo frame. é isso aí. Então são 7 missões, né? Aí eu vi que as missões 3, 4 e 5 tinham menos fases. Tinham menos fases. Por isso que eu tô achando que daria pra gente jogar tudo nessa live aqui, mas acho que não vai dar, não. São menos fases, mas mais longas, eu tô percebendo, né? Nossa, escondeu o safadinho! O cara é muito esperto. Esse cara é muito esperto. Peraí. Olha, fugiu o bunker. Dá pra destruir ali, mano. Não quebra o bunkerzinho deles. Toma, palhaço. Vou rushar, hein? Miserável, rapaz! Pera aí, não tinha um life aqui? Onde é que eu vi um life? Aqui, não, isso aqui é munição. Aqui, ó. Sabia que eu tinha visto um kit médico? Ah, é, eu podia ter usado a granada, né? Eita! Tem que ter usado ela aqui, né? Nesse cara. Podia ter jogado aqui de cima, ó. Podia ter jogado ele de cima, né? Verdade. Pra ver se não ficou nada pra trás. E essas caixas são indestrutíveis mesmo, hein? Salve, Michel Fênix. Beleza? Ô, vaso, fica parado aí, pô. Fala, Lorde dos Games Antigos. Salve, que jogo sensacional. Esse eu joguei muito. Aí sim, cara. Jogo de qualidade, né? Fala sério. Pra época, nossa senhora, tava muito à frente, cara, da qualidade dos demais jogos da mesma época. Esse aqui tava muito à frente, cara. Olha lá, o Ghost confirmou aí, ó. O Underground aqui são 7 missões com um total de 24 fases. Toma, palhaço. E mais um. Ó, tô bom na mira agora, hein. Testa uma granada, vou testar, hein. Daqui a pouco, ó, deixa eu achar o momento certo. Porque, nossa, eu me bato muito com essa granada também, cara. É muito difícil de arremessar ela. Um cantilzinho aqui. Deixa eu ver o que tem pra cá. Mais um cantil ali. Ó, aqui daria pra jogar uma granada, hein? Pera aí que... Ó, esse que é o problema. Nossa senhora. Se assustou aí, meu amigo? Caiu no colo dele aquela granada, hein? Pegou. Ué, explodiu duas coisas. Não entendi o que foi. Vamos lá que a gente tá com mais bala de MP40. Não sei se é MP40, acho que é. Vamos lá, a gente ainda precisa destruir todos os canhões. Que canhões são esses? Eu não vi nenhum ainda, né? E localizar o bunker da artilharia. Beleza, então acho que a gente não chegou lá, né? Quando eu localizar o bunker, eu acho que eu devo ver os canhões. Então vamos. Ó, granada aqui também, né? Vem, cadê? Meu Deus! Tem alguém jogando... Tem alguém atirando... É granada que ele soltou ali? Acho que é, né? E daqui, né?
Só faltava ouvir um tiro de bazuca de lá pra cá, hein? Fala, HP Solato, beleza? Seja bem-vindo. Luciano Boroca, eu moro aqui em Pinhais, Paraná, Vila Amélia. Seja bem-vindo, Luciano. Obrigado por sua presença. Quebra os vasos. Só porque é legal. Porque não tem nada de item. Cara, que medo de meter a cara aqui. Ai, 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 ai. Olha lá. Olha lá. Os caras já se baixaram, não foi? Ah, cara. Tô morrendo de medo de entrar aí, hein? Fala, Rafael Neves. Qual emulador é esse aqui? Tô rodando o Duck Station. Esse aqui é o Duck Station que tá rodando o emulador, né? É ele que joga granada, cara. Deixa eu ver se ele vai aparecer aqui. Ele tá vindo, tá vindo, tá vindo. Olha, deitou. Safado. Fala, Wellington Jesse. Seja bem-vindo, Wellington. Vamos que vamos, rapaziada. Será que sobrou mais um lá? Acho que não, hein? Cara, ligeiro na granada, vocês viram? Aí, aí. Ouço passos, ouço passos. Kingzilla! Seja bem-vindo, Kingzilla. Nasceu? Quem que nasceu? Aí, 9 meses. Valeu, Kingzilla. Aí, ó, galera. Kingzilla acabou de nascer, ó. 9 meses. Membro aqui do canal apoiando o Toloizeira. Muito obrigado, Kingzilla. Tamo junto, cara. 9 meses. Ele falou? Tacou granada e se quebrou, pelo jeito. Cadê que eu não vi ele? Tá ali, ó. Para com isso, tio. Esse negócio é perigoso. O cara fica atacando granada, você é doido. Espero que não tenha mais ninguém aqui, hein? Foi quase. Atira nas caixas de munição quando os soldados estiverem perto. Explodem junto. Então, mas não tava explodindo, cara. Essas caixas quadradonas, cadê? Não sei se ficou uma pra trás ali. Tinha umas caixas grandes. Eu atirei bastante nelas, não explodem, cara. Não sei, talvez com a granada. Será que com a granada ela estoura? O Marcos perguntou, já conhece o Medal of Honor do PSP? Não conheço, cara. Inclusive, ô Marcos, esses dias eu joguei aqui o Medal of Honor do Game Boy Advance. Cara, achei formidável. É um jogo bem diferente, né? Não é um jogo em primeira pessoa, assim. É um jogo top-down, né? E você comanda o bonequinho. Mas os sons são iguaizinhos, cara. É a mesma, os mesmos efeitos sonoros do Medal of Honor de PC. Achei fantástico. A gente jogou só um pouco do jogo, né? Eu não zerei, mas fiquei aí na promessa, né? Ainda vou trazer aqui pra vocês o Medal of Honor do Game Boy Advance. O nome dele é justamente Medal of Honor Advance. Medal of Honor Advance. Muito legal, cara. Curti demais. Né? Tipo, em vez dos caras fazerem um jogo em primeira pessoa, fala Eric Priscila Lucas. Seja bem-vindo, Eric. Ou seja, em vez dos caras... Nossa senhora! 3! Vezes eles tentaram fazer um jogo em primeira pessoa, que eu acho que não ficaria legal no Game Boy Advance, né? Eles fizeram um negócio ainda melhor, que foi ter feito um jogo, né? Top-down, e você comanda o seu personagem. Ficou show de bola, cara. Ficou show de bola. Medal of Honor do Game Boy Advance é muito bonito. Peraí, peraí. Ai, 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 ai. Então, veio infeliz. Eita lasqueira, pessoal. Quando você acha que acabou os caras, vem mais um tanto. Ó, tem um corredor pra cá, um corredor pra cá. Deixa eu só dar a volta aqui, ó. É isto. Mais granada, life. O cara jogou uma granada. Safado. Aparece aí. Jogou mais um. Olha, ele tá destruindo o vaso aí. Safado, cara. Porra, tenso demais essa parte aqui, cara. Ah, o Angry Bag me corrigiu. É Medal of Honor Infiltrator, galera. Desculpa aí, não é Advance, não. É Medal of Honor Infiltrator, isso mesmo. Muito legal. Ué, essa porta aqui tava aberta? Ah, bom. Ah, bom. Então é essa portinha aqui. O cara abriu e depois fechou. Só que tinha um outro caminho lá, né? Errou. Vem cá, vem.
esperar eles virem. Será que eles vão vir? Vai ficar de longe. Vai ficar só de longe, certeza. Fala o Wellington que acabou de se inscrever. Zerei esses dias o Vanguard Frontline e o European Assault. Muito bom, cara. Não conheço nenhum desses. Quero conhecer. Parem com isso, vocês dois aí. Olha o Jonathan Costa aí. Seja bem-vindo, Jonathan. Obrigado pela inscrição. E agora, galera? Ai, pulou uns caras ali, meu. Você tá maluco? Nossa, jogou granada. Vaza. Adoro quando faz esse silêncio. Fala, Beto Portnoy. Beleza, joga granada. É, devia fazer isso mais vezes, né? Cara, aqui pra mim é muito confuso, cara, administrar essa granada aqui. É muito ruim. Será que eu tô indo no caminho? Por exemplo, agora não ia dar muito certo jogar a granada ali, né? Agora ia dar. Ver se consigo. O cara correu pra cima de mim, cara. Peraí, peraí. Ai. Nossa senhora, peraí que passou alguém. Acho que Jonathan se inscreveu ali. Muito obrigado pela inscrição. O Tyler Hendrick também. Obrigado aí, cara. Seja bem-vindo. Olha, o que é isso? Uma porta secreta também? Mais uma porta secreta. Assim não dá. Para, cara. Socorro, meus amigos. Só lembrando que ficou uma porta lá pra trás ainda. Olha que safadinho. Muito safadinho, né? E agora será que eu continuo por aqui mesmo? Olha o Diogo Alves, que música perfeita, né? Tô quebrando os vasos só pra ter certeza que eu já passei por aqui, tá? Artilheiro. Ah, encontramos o bunker. Ah, aqui vai ser pedreira, certeza. Vou só dar uma espiada. Ó, o bunker tem aquela telinha em cima, né? Aquela tela de camuflagem, né? Os caras ali! Foi só uma. E Zé Fini. Nossa! Destruímos até o canhão numa uma pancada só. Peraí, peraí, peraí. Não, não, não. Eita. Tá, ainda falta destruir mais canhões. Que susto. Ó, o cara sobrou. O cara ainda sobrou. Vai vir aí. Vivo? Tá vivo, homem. Aê, agora sim, né? Completamos? Aí, beleza. Vamos quebrar esse vaso aqui em comemoração. Ao fim da fase. Ai, galera. Não vou deixar um vaso. Então, tinha uma outra passagem. Não é, pelo jeito, não era necessário, né? Podemos ir embora. Ufa. É, ó, o Jonathan Costa aí, ó. Cara, que clássico lindo. Voltei uns 15 anos atrás. Muito bom, né? Jogão, né, cara? Aê, passamos a missão 3, ó. Completamos a missão 3. Anything the modern world had ever seen. After their brutal success in Poland, the Wehrmacht prepared to unleash their lightning war against the West. It was over quickly. Que da hora. Tem muitas... É, não diga essas cenas, né? Não tenho certeza, mas tem muita coisa real, né, galera? Muito do que é contado aqui no jogo aconteceu de verdade, né? Legal, né? Muito bom. E agora a gente vai pra missão 4. Aí sim. Fala, ó, o Gabriel falou, não vai na BGS? Não, esse ano não vou, não. BGS não. Acho que... Não sei se um dia eu vou voltar aí na BGS. Mas na Retrocon eu vou, hein, galera? Retrocon, não perco, hein? Quem tiver afim aí de conhecer um evento só de jogo antigo, só de jogo retrô, bota na agenda aí. Acho que é primeiro final de semana de agosto. Vai acontecer a segunda edição da Retrocon lá em São Paulo. Não lembro o nome do lugar lá. Mas depois dá uma procurada no Instagram. E daí lá eles divulgam, né, todas as informações oficiais do evento. Tá longe ainda, né? Agosto tá meio longe. Mas quem já quiser ir se programando aí, primeiro, acho que é primeiro final de semana, é um sábado e um domingo, né? São dois dias de evento.
que vai acontecer em São Paulo. É, primeiro final de semana de agosto. Eu estarei lá. Então, quem puder, quem quiser, né, curtir um evento, passar aí um final de semana vendo uma coisa diferente e encontrar a galera, né? Essa que é a parte mais legal. Eu vou estar lá com certeza. Beleza? Mas a BGS realmente não tá mais atrativa depois da Retrocon. Vamos lá, próxima missão aqui já direto, então. Missão 4. Dark Camelot. Isso, claro, é Heinrich Himmler, Reichsführer of the SS. One of the more pitiful excuses. Luiz Roberto Dremer, beleza, jogando, like garantido, valeu, obrigado. Fala recuperação. The current product isn't much different. He spent the last few years trying to sell Hitler. Então, Otávio, não sei se é longo o Medal of Honor do Game Boy Advance, né? Mas com certeza eu vou jogar aqui no canal até zerar, cara, porque eu acho que vale a pena. Gostei demais. To the point that they already have many trappings of an autonomous republic, including their own economy, political system, even their own army, the Waffen-SS. Fala, and now it seems their fala, own Victor capital. Rodrigues, this is Infiltrator, exatamente. It's a castle in the Paderborn region. É, pegou todos os sons do PC, né? O bom, né, cara? Eu curti demais. Ela, Ayrton Almeida. Deus Tupã! Seja bem-vindo aí, Deus Tupã. We've decided to send you inside Wevelsburg. Find out what exactly. Viu a luta do Bambam e Popó? Não vi, cara. Quer dizer, vi depois, né? Vi depois. Foi rápido, né? Foi rápido. Eliminado. Ai, your transport leaves tomorrow morning at 0500 hours. Be extremely careful, Manon. We're not sure what you're going to encounter, except that it's most likely going to be bad. O cara tá falando aí, ó, o que a gente tem que fazer. Nem tô prestando atenção, tô prestando atenção no chat aqui de vocês, né? O Igor Alessandro falou, ó, tô, tem que jogar o Call of Duty do PC da Segunda Guerra Mundial, né? Eu não sei qual que é esse, Igor, mas eu vou chegar lá, cara. Eu quero começar a jogar também os Call of Duty aqui no canal, pode ter certeza. Valeu, Moacir Justo, ó, Moacir aí, chegou na live. Seja bem-vindo aí, Moacir, muito obrigado aí pelo superchat, boa noite. Ó, o Diógenes 9, acabou de se inscrever. E o Moacir falou o seguinte, boa noite, Toloi, você acha esse título melhor que o GoldenEye? Eu não joguei o GoldenEye, cara. Eu não joguei. Não conheço. Não sei opinar, ô Moacir Justo. O que eu sei é que a galera fala muito bem do GoldenEye, né? Tipo, é um jogo assim que marcou o Nintendo 64, né? Mas eu não joguei, cara. Vou ter que jogar, hein? Ou ele reina como favorito, você perguntou, né? Cara, eu vou ter que jogar, daí depois eu te dou essa resposta. Se você me lembrar depois que eu jogar o GoldenEye aqui no canal... Ai, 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 daí eu posso te dizer o que, que eu acho, mas não sei dizer, cara, não sei mesmo. Olha lá, o Thiago Silva falando, tá lá no Flow Games, lá no evento, hein? É, galera, ó, o Flow Games estava lá na Retrocon ano passado, hein? E esse ano eu acho que vai ter... Se o ano passado teve uma visibilidade muito boa, né? Tava o BRKS Edu, tava, né, vários outros streamers, tava o Guzang, tava... como é que é? O Fiaspo... Tava o Sr. Wilson do Colônia Contra-Ataca. Tinha vários streamers grandes lá, cara. Então já deu uma repercussão muito boa. Então eu acho que pra esse ano vai ser um evento ainda maior. Tenho certeza, cara. Tenho certeza disso. Então quem puder comparecer, não deixem. Que é isso? Que é isso que eu tenho na mão aqui? É uma... um lança-flecha? Que é isso? Só tem 7 tiros. E só tem essa arma. Não tem outra. Rapaz do céu. Então, só finalizando, né? Tipo, galera, quem puder ir na Retrocon, vá, galera. Porque, assim, quem gosta de jogo retrô, quem vive, né? Isso, tipo, esse ambiente da galera que faz conteúdo aqui no YouTube. É, da galera que compra e vende. Que, porque lá no evento vai ter as lojas também, né? As lojas vendendo os cartuchos de Mega Drive, Super Nintendo, Master System. Então, também é um bom momento de você ir lá e ver se tem algum item para sua coleção, né? Então, vale super a pena, cara. Um evento muito bom, eu adorei. E, é claro, é muito legal encontrar a galera que só vê no YouTube, né? Tô falando de mim mesmo, né? Tipo, porque eu encontrei lá muita galera que só acompanha nos canais no YouTube aqui, né? Isso, tava Velberan, ó. Tava o colecionador, né? Também tava lá. Cara, tinha muita gente legal lá. Tava o Renato Cavaleira, né? E mais... Ah, tava o Speed, do canal By Speed. Cara,
muito legal, cara. Só gente é top aí dos games retrô. Então, recomendo aí pra quem puder ir reservar. Se não me engano, os ingressos tá pros dois dias. Nesse momento, acho que tá R$75. Depois vai aumentando, né? Os lotes que vai saindo, vai aumentando o valor. Mas eu acho que se comprar agora, tá saindo R$75. Pros dois dias, né? Pra um dia só, acho que é R$50, uma coisa assim. É uma crossbow? Eu posso tirar nas caixas? Que eu duro que eu só tenho 7 tiros. Ah, fez nenhum efeito. Eu queria ver se eu quebrava a caixa pra pegar munição, alguma coisa assim. Ó, o cara lá. O cara sentadinho. Oi, tá me vendo aqui, tio? Furtivo o negócio, hein? Vê se... Só que ele não dropou nada. Ah, não, dropou sim, ó. Olha! Arma nova! Arma nova! Arma nova! Que beleza! Será que ela quebra isso aqui? Quebra, mas não tem nada. Nem vou conseguir quebrar o outro. Vamos de besta de novo. Bem miradinho. Tá fumando aí, né? E ela demora pra armar, né? Isso, deita que fica mais fácil. Agora ferrou. Agora ferrou, que ele vai se proteger. Olha que safado, cara. Toma, uma flechada bem no meio do peito. Depois você arruma outra arma. Não, beleza. Olha, agora eu já peguei, né, um pouquinho mais de munição. É, ainda é pouco, né? Eu só tenho mais duas flechas. O cara não dropou nada aqui. Cadê aquele outro? O cara tava aqui, né? Ai, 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 lá vem, lá vem, lá vem, lá vem. Ué, não atirou? Errou, errou. Arma aí, fio. Só tem mais uma flecha. Errou. Ué. Eu apertei, ele não atirou, galera. Acho que ele trocou tão rápido. Senhor. Será que nessas caixas não vai ter nada mesmo? Tô com medo de eu tirar aqui, daí acabar toda a minha munição e ficar sem nada de novo, né? Retrocon foi top, ó. O Leleandrops tá falando ali, ó. É, galera, quem participou e sabe como é que foi. Bacana, cara. Super recomendo aí. Eu não peguei mais flechas, né? Opa, peraí. Ah, não. É a mesma arma, né? Eu tô achando que ele tá trocando. Mas é a mesma. Fala, Gabriel Dias. Eu acho incrível o soundtrack dos games. Dos dois games. Muito bom, né? Peraí. Tem coisa debaixo da ponte, né? Tem nada, não. Foi de besta. Mas eu ouvi vozes. Tem uns caras aqui, né? Ó! Oh! Aí assim que é bom, quando o cara forma filinha assim, você pega um e pega o outro na sequência, hein? O Renato do Pão de Queijo tava lá também, hein? Ixi, ele entrou atrás da cara. Aparece aí! Meta a cara aí! Safadão aí, pegamos ele sem querer, hein? Renato do Nerd Show, né? Tava lá também. Deixa eu ver se eu entro aqui. Granada. Aquele não me pega. Ainda bem que ele não jogou aqui no meu pé, né? Fala, Giliard. Giliard Gamer. Seja bem-vindo aí, cara. Vou avançando. Olha, eu sempre esqueço de ver as missões. O que, que eu tenho que fazer? Eu tô metendo bala em todo mundo aqui. Nem sei o que é pra fazer, cara. Ai, meu Deus do céu. É... Ó, empaquei nessa fase, na parte da casinha, falou Fernando Moreno. Ih, rapaz, então tô frito, hein? E o Jogando Filmes falou, tô aí, próximo jogo de guerra em live, traz o Blood in Arms, Road to 30. Road to 30? Do Play 2. Boa, cara. É, mais um jogo que eu não conheço, hein? Mais um jogo que eu não conheço. Fala, Flavinho Port, seja bem-vindo. Vamos lá, as missões são encontrar um pé de cabra, encontrar o Fábio Henrique. Valeu, Fábio Henrique. Ele entrou na frente ali, bem na hora. Obrigado pela descrição, Fábio Henrique. Então, ó, encontrar a ferramenta para cortar fio, né? Wire cutters. Deve ser aqueles alicate, né?
destruir o rádio e roubar o cabo do carro. É isso? Deve ser, tipo assim, sabotar o carro? Não sei se é isso. Só vamos. Deixa eu ver aqui. Se vê alguma coisa nessa caixa aqui. Não vê nada, né? Então nunca mais quebro nenhuma caixa. Ops. Ah, não. Esse aqui é o carinha que dropou, né? Eu nunca mais quebro nenhuma caixa porque não tá valendo a pena. Tô ficando sem munição. Oi. Vai ter uma caixa flutuando ali, ó. Será que vai cair na cabeça dele? Tarde demais, não consegui. O cara caiu duro. Beleza, tô pegando bastante munição agora. Agora tá dando certo. Por que que não caiu, pô? Ah! Não sei por que que não caiu. É que o Fábio Henrique passou bem na frente ali, Adriano. Daí eu não conseguia ler o que tava atrás. Aí, não sei se vocês sabem, galera. Eu jogo olhando na tela do OBS, né? Eu não jogo na tela do jogo mesmo, né? A tela do jogo tá no outro monitor ali que eu deixo escondido, né? Pra não me distrair. Eu jogo aqui olhando, né, pro jogo. Porque eu preciso ver o que vocês estão vendo, né? E daí, de repente, eu tô olhando a tela do jogo e tem alguma coisa aqui na frente que vocês, né, que tá atrapalhando a visão e eu não fico sabendo que vocês não estão... Tem alguma coisa atrapalhando, digamos, né? Então eu sempre jogo olhando a tela do OBS. Aí a tela do OBS é a mesma... Opa, pegamos um pé de cabra. A tela do OBS é exatamente a tela que vocês veem aí, né? Eu faço questão de ser assim, que é pra eu poder ter controle sobre tudo que tá acontecendo, né? Ai, ai, ai. Ó, essa caixa já veio, ó. Deixa eu ver essa aqui. Tô ouvindo o trem. Ah, ó, só essa aqui. Ajudou um pouquinho, né? Eu tô ouvindo o barulho do trem, galera. Tá vindo o trem? Ah, não. Ué. Oi. O cara tava quietinho ali. Paradinho no canto. Só ouvindo. Tá, encontrei o pé de cabra, daí tem que achar outras paradas. E agora? Vou pra onde? Isso, ó, o Thales perguntou. Então você joga vendo você mesmo na tela? Sim, ó. Tô me vendo ali, ó. Tô apontando pra lá, mas eu tô... eu tô bem ali, ó. Sim, eu me vejo na tela. Pra saber também se eu não tô, né, atrapalhando nada aqui, ó. Por isso que eu consigo apontar pro Pix aqui, tá vendo o Pix aqui, ó? Deixa eu pegar ali, ó. O QR Code aqui, né? Pra eu saber, né, se não tem nada atrapalhando. Por isso que eu jogo, né, olhando a mesma tela que vocês. Pra não ter nenhum erro. Ué, galera, será que tem um caminho por aqui? Eu não tô vendo? Pera aí. Será que aqui abre? Deixa eu chegar aqui, ó. Não. Tem alguma passagem aqui? Ah, ha, ha, ha. Atrás da moita aqui, ó. Tá explicado. Se esgueirando aqui. Mais ninguém? Mais ninguém? Muito da hora, cara. Deixa eu ver se aqui não vai, não. Opa. Quem falou? A gente tá só com essa arma mesmo, né? Tem gente aqui dentro. Tem gente aqui dentro. Ou não. Me assusta, cara. Cadê você? Apareça. Ele tá bem no cantinho aqui, eu acho. Ih, bugou. Ué, cadê? Ué, ele tá lá do lado de fora. Não tô entendendo nada. Pronto. O cara tinha bugado ali. Atrás do galpão tem um buraco. Foi aquele que eu passei, né? Ou não? Boa noite, Lucas. Lucas Júnior, beleza? Seja bem-vindo. Vamos ver o que tem aqui. Ai, meu Deus do céu, enrosca demais, cara. Aí mais munição. A Marilyn Monroe aqui. Não é não, não é não. Um cara ali. Tô usando o banheiro, tio. Eu fiz questão de esperar, né? Ele terminar. Coisa mais desonesta, né? Calma, tio. Cara brabo. Entendeu? Descarga aí, não? Deixa eu ver. Nossa, que vaso mais quadrado. Olha a caixinha também quadrada que só ela. Ai, pessoal. Ih, enrosquei de novo. Sai. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Olha.
Ó, Thiago Lelo. Seja bem-vindo aí, Thiago. Cantil, cantil. Aqui nada, aqui nada. Tá. Nada pra pegar. A parada é lá fora mesmo. Deixa eu ver se essa caixa tem alguma coisa. Tem barulho só. Tô ouvindo o trem de novo. Muito nostálgico, né, Lucas? Muito bom, né? Olá, Arlindo de Oliveira. Cara, não estou conseguindo no QR Code, falou. Ô, Arlindo, esse QR Code aqui, você tem que escanear ele com a câmera do celular, mas não pelo aplicativo do banco, tá? Esse QR Code aqui, galera, né? Pra quem não sei se mais alguém tá tentando. Esse QR Code aqui, quando você escaneia com a câmera do celular, ele te leva pra uma página, né? A página do Tipa. E lá você preenche o teu nome, bota o valor e a tua mensagem. Aí depois que você fizer isso, aí é que vai aparecer um outro QR Code. Aquele outro QR Code é que você escaneia com o aplicativo do banco, tá? Seja Banco do Brasil, Banco Itaú, né? É só depois que você escaneia, né? Este daqui, ó, você tem que escanear só mesmo com a câmera do celular. Ou aqui no chat em cima, ó, aqui no chat, se você der uma olhada, tem uma mensagem que eu fixei ali também. Que é a mesma coisa de escanear esse QR Code. Ele vai te levar lá pra página onde você preenche, né, a sua mensagem. E só depois é que você vai no aplicativo do banco, né? Então, ou seja, esse QR Code aqui você não escaneia pelo aplicativo do banco, tá, galera? Senão ele sempre vai dar código inválido, né? Ele vai dar sempre dizendo que o QR Code é inválido. Ó, galera, eu cheguei. Ó, eu prometo, se eu vier por aqui. Não, tem um cara ali. Ó, aqui a gente tava do outro lado, né? Que daí não tinha como passar. Daí a gente foi pelo buraco. Será que vai vir um trem de frente comigo aqui, rapaz? Cara, musicão, hein? Já era! Parece o banheiro do meu avô. Os caras, velho. O RCM021 falou. Faz banheiro do meu, casa do meu avô. Banheiro do quintal. Peraí que eu escutei. Passou um cara, um cavaleiro aqui, ó. Peraí. Um cara aqui em cima, O cara tava de sniper. Ô, me dropa essa sniper aí. Tem rifle. Aí, galera. Agora a gente é sniper. Beleza. Era tudo que eu queria. Vou pegar mais munição aqui. Opa. Peraí. Vamos conversar. Peraí, daqui a pouco eu vou usar a sniper. Por enquanto tá fácil de acertar os alvos. Safado, né? O cara entrou. Cara, os caras são muito inteligentes aqui, velho. Toma. Cadê? Tem mais um? Correu. Tem só dois. Na falta de um tem dois. Fala Direct Controller. Você já jogou Nintendo DS? Nunca joguei, galera. Tem muita coisa que eu nunca joguei. Nossa. Não acaba mais, não? E o trem tá vindo. É, né, pra quem tá chegando no canal aí agora e tal, né? Eu sou o jogador retrô, mas que naquela época não jogou quase nada, galera. Eu só tive... O meu único console foi um Super Nintendo. E só. Aí, tipo, Master System, Mega Drive, PlayStation, eu jogava na casa dos amigos, né? Morre, diabo! Mas... Naquela época, tipo, cada um tinha meia dúzia de cartucho e eu ia lá, né? Então quase não vi... Os jogos, quase não tive acesso. Ah, você tá brincando que você vai entrar aí atrás. Seu palhaço. Essa foi certeira, hein? Essa forcei. Ai! Mais um cara vindo ali da moita. Que tanto esses caras fazem aqui atrás nessa moita, rapaz? Que coisa! Olha!
Vem aqui, desculpa. Ué, tá vivo? É outro. É muita gente. Tá, tinha aquele caminho da torre. Será que eu vou por lá? Ó, o Guilherme Rebelo, seja bem-vindo, Guilherme. É, ó, o Kingzilla falou, ó, eu normalmente uso o link da descrição, né? É isso mesmo, na descrição da live também tem o mesmo link desse QR Code, né? Então, também dá pra ir lá na aba de descrição ali da live e só clicar no link, né? Aí você já vai lá pra página do Tipa. Pera aí, galera, ó, deixa eu só ver aqui o que tinha aqui, se tem mais coisa. Acho que aqui é sem... Ah, não, beleza, ainda bem que eu vim por aqui. Não ia ficar com essa purga atrás da orelha. Aqui, ó. Só pegar o kit médico. O cara não dropou nada. Cadê a arma dele? Aqui, ó. Aê. Rifle rounds. Essa sniper é bonitona, né? Vai dar pra ver alguém aqui? Não vejo ninguém, não. E agora? Temos dois caminhos. A ponte... E por aqui? Deixa eu ir por aqui primeiro. Ah, a estação de rádio. Tá. Não tem granada, né? Vou pela esquerda. É, um passe. É pela direita. Ui, os caras... Tava muito quietinho. Tava muito quieto. Ô, cara. Pode não. Beleza. Aqui é a missão, pelo jeito, né? Ó, é... Destruir o rádio. Os caras estão com granada. Entra aqui na casa, entra aqui. Resolvido. Quanto pião atrás da moita, né, Angry Bag? Eu achei estranho também, rapaz. Vim investigar. Fala, Junior Richard. Beleza, boa noite. Qual é o próximo vídeo? Jogo de arcade até zerar. Cara, não faço ideia. Não faço ideia. Tem que pegar na lista lá. Tem que pegar na lista. Não sei, Junior. Não sei. Eu só vejo isso na segunda-feira, normalmente. Fala, Thiago Domingos. Senta o dedo. Fala, gameplay. Nu e cru, hoje assistindo, parece fácil quando era criança no passado, segunda fase. Eu tenho certeza disso, cara, porque era mais difícil mesmo, era mais difícil. Hoje, além da alta definição também dos monitores, né? É, pra quem não sabe, né, galera, esse emulador aqui que eu tô usando é o Duck Station, né? O Duck Station. Ele consegue, né? Você já deve perceber, né? Ele melhora, sei lá, 3 vezes, 5 vezes, eu não lembro quantos X. Mas ele melhora a definição, né, da imagem pra vocês aí, né? 5 vezes mais, ou até mais, eu não me lembro agora, do que se você comparar com os gráficos originais do PlayStation 1, né? Então vocês têm uma altíssima definição aqui na live por conta, né, dos emuladores, né? Você tentar pegar um Play 1, né, original, plugar ele nos cabos lá, fazer a conversão do sinal... Precisa converter o sinal? Acho que precisa, né? Ele também era analógico, né? Não me lembro agora. Não me lembro. Esses detalhes. Apareceu um cara. Eu já tinha limpado essa parte aqui, pô. É, então, e daí se você pegar o Play 1, né? E ligar e tentar fazer live com ele, cara. É horrível a imagem, cara. É horrível. Mas só falando, horrível. Os padrões de hoje que eu digo, né? Porque daí você vai ter um gráfico com uma resolução extremamente baixa no monitor, né? Ou tela de celular, por exemplo, que hoje em dia é tudo Full HD, né? E naquela época era o quê? Era 420 por 320? Não, não me lembro a resolução. Eu sei que o Super Nintendo é 320 por 224, eu acho, né? Não me lembro ao certo. Mas, né, só pra... É, em termos de comparação, né? Você teria uma imagem toda pixelada, né? Toda... Toda esfarelenta. Ô, cara, você não tá escondido aí, não. Ele achou que ele tava escondido ali, né? É, o Marco falou, não. O Play 1 era analógico mesmo, né? Vamos aqui, vamos aqui.
Tô entrando num lugar aqui que eu não faço ideia o que eu vou encontrar. Vai ter um casarão. Dá pra subir aqui, não. Dá umas flicadas e não sobe. Ah, pulou, pulou, pulou sim. Entrei na casa. O que é aquilo? Ah não, só uma... tipo um rádio, né? O cara... Mais alguém? Ui, tem um porão aqui, ó. Tem um cara... Oi! Nossa, nem era pra acertar, ele acertou. Que doido. Ah, desabilitar o freio, como é que é? Freio de emergência. Pera, o que eu tenho que fazer mesmo? Ó, eu não encontrei o alicate ainda. E nem o Steel Cable Car. Não sei o que que é. Deve ser aquela parada ali. Teleférico? Será que tá aqui o troço? Meu Deus! Que aflição essas enroscadas. E cadê o alicate que eu tô procurando? Oxente. Deve estar nessa casa aqui. Será que eu pulo ali? Eu vou pular lá embaixo, hein? Deve estar aqui embaixo. Me joguei. Ah, não. Mas tem uma escadinha. Beleza. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Beleza. Achamos. Agora é roubar o teleférico. Depois desabilitar o controle. Ó, essa aqui não tá... Ela tava aí. Disable control override. Override. Vamos lá, vamos lá. Seja o que Deus quiser. Fala, Matheus! Olha lá, o Guilherme falou, 640 por 480i. Não, até que tinha uma resolução boa. O Play 1, né? Você tá falando, né, Guilherme? Eu não entendo, o Super Nintendo era 440. Não, 540, né? Uma resolução menor, claro, né? O Matheus perguntou que, qual controle você tá usando. Eu tô jogando aqui no 8-bit Duo. Esse aqui é o SN30 Pro, né? Que tem os analógicos aqui, ó. E também tem, né, o R2, L1. L1, R1. L2 e R2 aqui, né? Tem os botões de ombro, né? Esse controle aqui é muito bom. Ele serve pra jogar desde jogos de Atari, Nintendinho, Super Nintendo, Mega Drive. Você joga tudo nele, né? E Play 1 também. E se duvidar, deve dar pra jogar Play 2 também. É que eu nunca joguei, né? Nunca tentei. Esse controle é muito bom, galera. Super recomendo. Opa! Ouço passos. Ora, de onde que vem esses caras, meu? Tá, deixa eu ir lá pro fundão então, né? Eu tenho que entrar no teleférico, é isso mesmo? Corta o fio dos... Lá nos controles? Não, pera aí. Não é aqui dentro? Ah, então pera lá. Era ali mesmo? Valeu pelas dicas aí, galera. Se vocês não me dão as dicas, eu ia ficar batendo cabeça aqui. Então é aqui, ó. Eu já desabilitei o freio, beleza. Aí eu tenho que fazer o quê? Ah, esses fios aqui, ó. Ah, agora sim, ó. Hackeamos o teleférico. O bondinho. Peraí, o que tem aqui? Nada, é só uma saída. Beleza. É a entrada, na verdade, né? Eu tinha dois caminhos. Não precisava ter pulado por aqui. Esse teleférico é o final da fase? Então vamos. Então vamos que eu tô querendo o final da fase. Boa! Aí, passamos mais uma fasezinha, hein? Fala, Robson Silva. Boa noite, Toloi. Manda um abraço aí pro meu filho Pedro Lucas, que está assistindo junto comigo. Um abração pro Pedro Lucas aí. Muito obrigado aí pela presença, Robson Silva. Valeu, Pedro Lucas. Fico feliz que você esteja aí assistindo a live junto com o teu pai, né? É isso aí, ó. Filhão, Pedro Lucas. Valeu, Robson. Obrigado aí, Pedro Lucas. Espero que esteja gostando, hein? Olá, galera. Tiramos 3 estrelas mais uma vez. Rapaz, 5 tiros na virilha de novo, mas não é possível. Tá muito igual esse número. Tem algo errado, vocês não acham? Tem algo errado, não é possível. Fala, JC. Vamos lá, vamos salvar aqui no meu cartão de memória, né? Aqui no emulador é tudo... Até o cartão de memória é emulado, né, galera? Não existe cartão de memória, né? É tudo virtual. O Carlos Augusto perguntou... Esse jogo usa inglês europeu? Não sei, Carlos Augusto. Não sei.
É, então, você viu o Gustavo Benato? Você viu ali, rapaz? Só 5 tiros na virilha. Não acreditei. O Groin, né? O Groin que aparece ali é tiro na virilha. Vamos lá. Mais uma missão. Fala, Fábio Lima. Boa noite. Seja bem-vindo, Fábio Lima. Gosto muito do Underground, falou o JC, ó. Mas o primeiro ainda é o melhor de todos. O primeiro a gente zerou aqui também, né, JC? Não sei se você acompanhou. Foram 3 ou 4 lives pra poder zerar ele. E essa aqui, né, é a segunda live aqui do Underground. Passou um cabo ali. Espero que não tenha muitas pessoas aqui. Oi! Não me viu aqui não? Tá me ignorando? Foram 5 tiros na virilha atrás da moita? Que coisa mais obscena. Vamos ver as missões, né? Aqui, ó. Entrar no castelo. Tá achando que eu sou Mario Brothers pra entrar no castelo? Entrar no castelo. Pegar a faca do Abraham. Olha as ideias. Encontrar... Como é que é? Charges. Charges seria um... É munição? Deve ser explosivo, né? Ó, find demolition charges. É, deve ser tipo dinamite, uma coisa assim, né? Como é que é? Get contents of safe. O que, que ele quer dizer com isso? E encontrar o tal do Valhalla, né? Não é Valhalla. É Valhalla. Encontrar o Valhalla é a última coisa. Deve ser um agente secreto, né? Boa noite, Mab. Seja bem-vindo. Tá aqui faceiro, falou Robson. Aí sim, Robson. Fala, Eduardo Wolf. Obrigado pela sua inscrição aí, tamo junto. Então vamos encontrar o castelo. Não deve ser difícil, né? O castelo normalmente é uma coisa bem grande, né? Salve Miguel e Débora. Tamo junto. Aqui não abre. Então o único jeito é ir pelo outro caminho, né? Vamos aqui pelo corredorzinho. Será que eu vou de sniper? Não dá pra enxergar ninguém nessa escuridão, né? Olha o carinha ali. O duro é parar em cima, cara. O analógico... Pegou. O safe seria o cofre? Ah, entendi. Pode ser, ó. Get contents of safe. Tem razão, tem razão. Eu sempre esqueço disso. Valeu, Guilherme. Ó o Ramon aí, ó. Ramon dos Santos Castelanos. Se inscreveu no canal, seja bem-vindo. Ó, o muro tá quebrado aqui, hein? Tem uma passagem aqui? Passagem alternativa. A gente tem o caminho e a passagem alternativa. E agora, vou por onde? Eu por aqui primeiro. Tem um cara lá. Ih! Ficou tudo preto. Ó, o cara já me viu, safado. Errei. Esse é o castelo, será? Vou entrando. Sem ninguém me convidar. Conteúdos do cofre. Valeu, Carlos. É, então, eu sempre esqueço que cofre é safe, né? Toda vez que eu leio a palavra safe, me lembra assim, não, segurança, né? Tem que chegar seguro lá, alguma coisa assim. Fala, Roselaine de Oliveira. Obrigado pela inscrição, seja bem-vinda. Fala, Raelson Rodrigues. Tamo junto. E agora? O som ficou esquisito. Será que bugou o som, galera? Ou eu fiquei surdo? Não, só um ambiente só, né? É porque a gente tá dentro da casa, será? Ó, entramos no castelo. O som é perigoso, galera. Será que tem mais? Senhor! Alguém abriu uma porta. Socorro! Sai daí, cara! Palhaço, de onde você saiu? Eita! Quem foi? Quem foi? Eu acho que foi ele mesmo, né? Que jogou minha granada. Passou por mim que eu nem vi. Tá louco? Fala, Renato César. Boa noite, como você tá? Eu tô bom, cara. E você? Seja bem-vindo aí, Renato César. Deixa eu ver se alguma dessas portas abre. Não abre. Entramos no castelo. Tem até um lacinho. Opa. Lacinho no topo da porta. Vamos por aqui mesmo, né? Estamos com 300 balas. Estamos cheios da munição. Ó, tem um caminho ali. Um corredor infinito pra cá. Tem uma porta ali. Cara, altas passagens, velho. Eu quero deixar a gente zureta, né? Deixa eu ver o que tem pra cá. E agora? Vou ou não vou?
Ó, o Sr. Monteiro falou, volta lá no Muro Quebrado. Mas por quê? É lá primeiro? Mas ó, a primeira missão é entrar no castelo. Fala, Doug Babesco. Mandou aqui R$2,22. Ué, você quer o R$2 da live passada? Obrigado aí, cara. Obrigado pelo apoio. Deixa eu ver tua mensagem aqui de novo. Ó, Squad 7. Obrigado pela descrição, Squad. Vou mandar de novo aqui a mensagem do Doug. Vou botar na tela aqui. Enquanto eu vou me esgueirando aqui, ó. Bala neles, né, Renato? Aí, o Doug Babesco mandou aqui R$2,22. E é... Como é que é? É o Domingão do Tolaizão, mas que nunca. Ei, essa fera aí, às 10h34. Como é que é? Só pra não esquecer, joga Lemmings do do MS-DOS. Valeu, Doug Babesco. Obrigado aí, cara. Obrigado pela mensagem. E é, você sempre lembrando... O quê? O quê? Ah, cara, não tava pegando, tava meio torto ali. Me fuzilou inteiro, ó. Valeu, Doug. Obrigado aí pela mensagem, cara. Tamo junto e vou trazer o Lemmings, cara. Não, não se apoquente. E agora preciso de um life. Urgente. Eu disse um life. Não bala. Opa. O que eu achei aqui? Um cantilzinho, pelo menos. Ué? Tô enroscado aqui. Ó. Encontrar a faca. Faca do Abraham. Opa, encontramos os explosivos. Acho que não vai, né, não vai aparecer aqui, ó. Mas encontramos os explosivos. Falta a faca e o conteúdo do cofre, né? O senhor Monteiro tinha falado pra eu ir lá no Muro Quebrado, né? Pra ver o que tem. Não, pois é. Mas é que se for parte da missão, eu vou ter que voltar lá de qualquer jeito. Essa não pode abrir. Medo, cara. Meu life tá muito ruim. O cara me atirou ali, cara. Sem dó. Essa porta não abre. Essa também não. Então acho que acabou aqui, hein? Acabou por aqui. Aqui a gente já pegou. Então volta, volta. Essa aqui também não abre. Então tem que voltar pelo caminho de rato aqui, né? Vamos aqui de novo. Valhalla era o lugar onde os heróis descansavam eternamente após a morte na mitologia nórdica, falou o Everton. O Everton também é cultura, hein, galera? Achando que brinca com ele. O Everton manja Valhalla. Eu só ouço esse nome, mas nunca estudei nada sobre ele. Tá, vamos desvendar por aqui, então. Oi? Alguém... Ui, tem um canhão ali, ó. Tem alguém aí? Ninguém? Melhor assim. Deixa eu ver o que é isso aqui. Nada. Isso aqui. Ah, munição pra crossbow. A gente vai ter que usá-la de novo? Tá, eu tenho que destruir alguma coisa aqui? Não. Encontrar a faca, né? Deixa eu ver se eu acho alguma coisa aqui. Isso. Ah, a gente tá tipo no museu, né? Ó. Olha o capacete ali, ó. Né? Olha o Luiz Henrique. Bora pra mais uma live, pura nostalgia. Seja muito bem-vindo. Aqui a faca, aqui, ó. Essa é a faca. Peguei. Roubei do museu. Não tem US$1 milhão aí também, não? Pra eu levar? Uma peça de ouro, alguma coisa assim, não? E depois da guerra, né? Vou estar pobre. Não, não tem. Então, vambora. Então, já pegamos a faca. Agora, pegar o conteúdo do cofre. Cadê o danado do cofre? Isso aqui não é um cofre, né? O cofre, normalmente, tá na parede. Ou... Ou não, né? Tá, vamos aqui nesse corredor. Mais um caminho de rato. Deixa eu ver se a porta abre. Não. Vamos por aqui. Tô vendo o susto já, ô Fernando. O que vai acontecer, Fernando? Ai, ai, ai. Ouça o passo. Ai, ai. Peraí, peraí. Cadê? Ele que não me joga uma granada aqui dentro. Vem cá, pai. Vou dar tiro na tua virilha. Virilha. Morreu. Palhaço. Não tava pegando, tava meio torto. Isso, agacha aí que vai ficar bem mais fácil pra mim. Sai, sai, sai. Que sala doida, cara. Que sinistro, velho. A cabeça do Alce lá. Vamos pegar aqui, né? Os cantil. Não dá pra subir na mesa.
Peraí. Vou descer, né? Ó, peguei, recuperei um pouquinho do life. Com fé e coragem. Na nossa missão. Lembrando que a nossa personagem é mulher, né? A Manon. Aí é. Tô com medo, hein? Tô com medo. Ah, cara. Não quero entrar aí não, pessoal. Quero ver a hora de descer a escada, falou o Wellington diz. O que que vai acontecer? E o medo? Tem um cara aqui. Errou. Tá chegando os bonecos de lata? Ah, não. Eita, tem um buracão aqui, ó. Tô com medo, galera. Morreu? Morreu. Fala aí, Everton José. Everton José Castilho. Muito obrigado pela sua inscrição. Cara, e nada de life, velho. Pera aí, escutei. Alguém abriu uma porta, hein? O que é o som dos enlatados que estão falando? Essa é a fase que aparece os caras usando a armadura de cavaleiro. Ah! Pô, mas daí os tiros não pegam, daí? Cara, nada de life, velho. Tô frito, meus amigos. Ó, o Haroldo aí, mando mais um pix aqui. Muito obrigado, Haroldo. Outra coisa boa desse jogo são os soldados jogarem-se por cima das granadas. É verdade, cara. Por favor, manda um salve aí pra Vitória, nossa filha. Um abração aí pra Vitória. Espero que você esteja gostando aí da live, Vitória. Muito obrigado, Haroldo, mais uma vez, apoiando o canal aí. Manda um abração pra Vitória, hein? Fala, João Vitor. João Vitor Mendes. Seja bem-vindo ao canal. Rapaz, tô com medo, pessoal. O que que vai acontecer aqui? Ó, ainda não encontrei o conteúdo do cofre. Não atira, não. Também fico tentando economizar munição, né? Ali eu vi um lifezão ali, ó. Só ver. É esse que vocês estão falando? Eu tô chorando. Pega o life e volta. Não vem atrás. Atira no pé? Esse cara aí? Ele vai me atacar, não? Que medo! Que susto, fela da mãe! Você é doido, cara! Meu pai amado! Não, mas beleza, vamos continuar. Olha aí que se não é meu marido, seu marido que tá... Meu marido, que história é essa? Olha as ideias do cara, velho. Seu marido... Vou botar na tela de novo aqui, ó. Mandou aí, ó. 3:33. Domingo não é mais domingo sem as suas lives. Precisa jogar Driver 2 e Ace Combat 2 do PS1. Valeu, seu marido. Obrigado aí por mais este apoio. Vou jogar, cara. Com certeza. Só jogão, hein? Só título bom, cara. São os melhores do PS1, né? Rapaz, o cavaleiro vem pra cima de mim. Você é louco. Não tema, Tolói, falou o Otávio. Não tenha medo. Tô me borrando aqui, cara. Mas não pega. Também, Tolói. Se você mirar certo, pega, né? Aqui isso é uma lareira? Vai ter mais cavaleiro ou não? Isso daqui não abre. O que é isso aqui? Tem um caminho aqui, não? Ah, não. Isso aqui é aquela... Aquele buraco que eu enxerguei, né? É tipo uma chaminé. É uma lareira, né? Ó, o Talif. Ô, louco, o Talif. Aí sim, cara. Muito obrigado, hein? Novo membro aqui do canal Tolói Games. Talif Matos. Tamo junto. Valeu, Talif. Obrigado aí, cara. O que é isso? O que é essas paradas aqui, galera? Esse é o cofre? Escutei vozes. Ai, meu Deus. Pegou? Agora que eu acho que, tipo, vai acertar e não acerta. Não, eu não falei nada.
Você tá maluco? Você tá maluco? Isto, life. Ai, meu Deus do céu. Parou pra carregar, galera. Nossa senhora, tem mais um. Mais um fazendo a festa aí. Cadê? Cadê tu? Chega aqui, ó. Ó, corredor aqui. Eu pego uma galera aqui nesse corredor. Tá lá no cantinho da tela só mandando bala. Tá vindo? Tá vindo? Ouço o passo. Acabou? E o medo? Não, tem mais um. Venha, venha, venha. Pode vir. Tolói tropa de elite. José Pires. Ai, tem um cara lá, pessoal. Eu acho que tem outro lá de cá também, né? E os cavaleiros? Da tábua redonda. Dá pra destruir essa parada aqui, não? Pô, seu burro. Você tinha que ter destruído desde o início. Deu certo, deu certo, deu certo. Deu certo. Relaxa. Beleza. Aí, um lifezão, lifezão aí, boa. Apareça aí, vai. Esse morreu com 10 tiros na virilha, hein? Tá vindo mais um. Aqui, passou reto. Nada, ele foi se esconder. Olha que safado. Ainda tá tendo problemas em casa, vai dar tudo certo. Olha, falou o Thiago. Olha as ideias, as ideias. Tá, aqui eu tinha que pegar alguma coisa? Não, né? Eu não encontrei o tal do cofre. Ainda. É pra cá? Que medo, cara. E essa música, né? Tenso demais, pessoal. Tenso demais. O que são essas cadeiras aqui, cara? Tem um símbolo, assim, de dois raios, né? Boa noite, Marcelo Abílio de Moraes. Seja bem-vindo, Marcelo. Oi? Tem alguém aí? Cavaleiros. Não, cavaleiros. E não dá pra ser matar eles antes, né? Dá sim! Ai, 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 ai. Fala, Renato César. Como faço pra te fazer um Pix? Ô, Renato, dá uma olhada aí no chat. É, tem um link que eu coloquei aí, ó. É, apoia a live mandando um Pix e tem um link. É, ou você escaneia esse QR Code aqui, ó, que tá debaixo do meu dedo aqui, com a câmera do teu celular. E daí ele vai abrir uma página lá pra você, onde você coloca o teu nome, você bota o valor e põe sua mensagem. Aí você aperta o botão lá e ele vai gerar o QR Code pra você levar, né, pra você fazer aquele copia e cola e leva lá pro aplicativo do banco daí. Beleza? Então tem aqui no chat fixado a mensagem ou o QR Code que aparece aqui, né, na tela, você escaneia com a câmera do teu celular. Ou na descrição aqui da live também tem o link do Tipaí, né, que é onde tá essa página que eu falei pra você. Você vai lá, abre a página, preenche, né, valor, teu nome, mensagem e depois gera o código que você leva pro aplicativo do banco, né? Beleza? Tenta aí. Se você não conseguir, não tem problema também não, cara. Não? Fique tranquilo. Esse já foi. Mais um cara aqui. Socorro, galera. Tá, essa porta com certeza não abre. Nem dá mensagem. Provavelmente eu vou ter que entrar ali. Só que pegar a munição do cara, galera. Bastante bala, né? Tem alguém atirando. Tem alguém por ali? Nossa, o senhor mudou pra... Meu Deus, cadê? Da onde que esse cara surgiu, cara? Cacildes, cara. Ó, o Leandro Araújo disse que lá na lareira tinha um life. Deixa eu só voltar aqui, ver se eu deixei mesmo alguma coisa pra trás aqui. Aqui foi de onde eu vim, né? Aqui nessa sala acho que não ficou nada.
Tinha um life aqui? Aqui nessa aqui não ficou, peraí. Aqui também não. Eu acho que aqui não... É, aqui nada, né? Só se for mais pra trás mesmo. Deixa eu ver. Aqui ficou um life? Ué, esse lugar aqui que eu não vim? Peraí, não, eu vim daqui, né? Eu subi essas escadas, né? Tô achando esse life, não. Nossa, pior que é comprido esse lugar, hein? Ó. Puta. Tô achando não tiver aqui fora. Esse lugar aqui, né? Tem não. Aqui dá pra pular? Não cai. Opa, peraí. Tá caindo, tá caindo, tá caindo. Descendo a escada, né? Cara, eu indo de costa aqui, tem mais coisa aqui, pô. Meu Deus do céu, galera. Que susto! Ó, mas ainda bem que eu voltei aqui, porque eu não sabia que descendo ali ia sair em outro lugar. Eita, caramba. É da SS? Como assim? Aqui é pra pôr a bomba. Aqui é um lifezão, ó. Era esse aqui que você tava falando? Então, ó. É, pegaram... Então... Ah, aqui é o cofre, galera. Eu tenho que explodir essa parada. Vaza, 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 vaza. Não, mas posso ficar aqui, né? Eu tenho que pegar o conteúdo. Tá. Abriu. Só isso, um papel. Papel, velho. Agora encontrar o cidadão. Nossa, ainda bem que eu voltei pra cá. Valeu aí quem deu a dica aí pra eu voltar aqui pra pegar o lifezão. Então era por aqui mesmo, eu tinha que descer. Eu falei, ah, não deve ser me jogar nesse buraco aí, né? Eu pensei assim, né? O que eu quero em cair nesse buraco aí? Dura achar o caminho de volta agora. Não, é aqui mesmo, né? E não, né? Ah, pessoal. Tô indo ao contrário. É, eu tô indo ao contrário, né? Não, não, aqui mesmo. Que confusão, né? Pera aí. É aqui mesmo. Aí sai pra cá. Isso como enrosca, né? Boa noite, Douglas Amorim, beleza? Não, pessoal, eu tô voltando, né? Me ajudem, pelo amor de Deus. Ó, lembra dessa sala, desse ambiente externo? Não, tá certo, é pra cá mesmo, ó. Meu Deus do céu. Como enrosca. Sem saída. Aqui eu não vim. Eu não vim, galera. Então deve ser aqui, né? Fala aqui, Bi. Beleza? Olha, Smartec. Tiro nele, Smartec. Seja bem-vindo, Smartec. Kill, kill, boa noite. Ah, você entra lá e fica de pé na lareira, falou o Leandro aí, ó. Foi onde eu desci, né, Leandro, ali que você tá falando, né? Onde eu fui lá e tal, e já destruí o cofre, né? Agora é só encontrar o tal do Valhalla. Deve ser por aqui. Não, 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 não. Você tá de brincadeira? Caraca, velho, se você atira no escudo, não faz nada. Você tem que mirar certinho na cabeça do cidadão, cara. Banana é fasto, falou o Angry Beggar. Ah, e tem mais.
açúcar. Eles parecem até... Não parecem seres humanos, né? Vestindo a roupa. Parece até morto-vivo, assim, cara. Encontrei Valhalla. Tô achando que Valhalla era uma pessoa. Valhalla é um lugar. Igual alguém falou, né? Que era um lugar. Eita. Então é o lugar mesmo aqui, ó. Sinistro, velho. Sinistro. O Everton falou, eu jogaria uma granada só pra ver a reação desses cavaleiros. É verdade, deixa eu ver se eu tenho granada. Pior que eu não tenho. Eu tenho um arco e flecha, serve? Não. Não tem granada. Essa fase não veio granada. Ufa, galera. Olha. Que coisa. Pronto, tá aí, ó. 3 estrelas de novo. Ó, agora foram 8 tiros na virilha, né? Tamo melhorando, tamo melhorando. Que bom, né? Vamos lá, mais uma missão. Salvar aqui no meu memory card. 44% do jogo só, pessoal. O jogo é longo, hein? Lembra o Black, falou o Angry Bag, ó. Esses escudos. Tinha que atirar nos pés pra ele baixar a guarda. Boa, ó, que interessante, né? Vamos continuar. O Everton cumprimentou o Everton, que cumprimentou o Everton de volta. Muito bem. Olha lá. Tem fotinho agora do lugar. Fala, Vitor Nolis, tá no Easy? Cara, não sei, velho, não sei. Do jeito que, né, que eu botei o jogo pra rodar, eu comecei na primeira missão. Eu não sei se... Será que ele vem no fácil? Deve ir no normal, no moderado, será que não? Ó, Flamenguista BR, esse jogo parece um filme, concordo com você. Ó o Bruno Cruz aí, ó. Bruno Cruz. Se inscreveu no canal, seja bem-vindo, Bruno Cruz. Deixa eu ver as armas. Ah, tá. Não queria que eu fosse de arco e flecha de novo, né? E agora, galera, o que a gente tem que fazer? Olha, ó. 3 missõezinhas, hein? Destruir a ponte, né? Que leva até as barracas. Barracas é... Onde treinam, né, os caras, soldados, né, onde ficam os soldados, as barracas mesmo, né? Ó, destruir o controle da sirene, é isso? E ir até a casa do cofre, é isso? Go to safe house. Nesse caso aqui, safe também é cofre? Eu sempre confundo, né? Tá no normal, né, ô Marco? É, porque eu não fui na Options, né? Quando a gente fez a primeira live domingo passado, né? Eu fui direto na primeira missão, né? Fui no New Game e vai. Nossa senhora. Ó a música, cara. A música uma melhor que a outra, né? Que lugarzinho, velho. Ó. Tô morrendo de medo aqui. Nossa, o cara já chega atirando, é isso? Palhaço. A gente tem sniper também, né? Caminho bem escuro. Fala, Barreto Games. Olha aí, ó. Ô, miséria aí. Ui, enrosquei no mato. Ah, não. Toma tiro de 3, cara. Sacanagem, hein? Uma emboscada isso aqui. Nenhum cantil. Não dropou nada. E agora, 2 caminhos? Não. Legal que a marca da bala, ó, fica cravado na moita, ó. Tá cravado na moita o tiro da bala. Ai, a marca da bala, né? Tem 2 caminhos. Pra cá e pra lá. Ai, meu Deus. Não vai dar bom, né? Com essa música, hein? Cara de moto! Oh! Volta aqui! Explodiu! Bateu a moto! Se ferrou! Cara livre! Meu Deus do céu! O que vocês estão fazendo aí atrás da moto de 6-2, hein? Estranho. E a sirene? Tô achando que eu tinha que ter ido pro outro lado. Será que não?
Pra desabilitar essa sirene aí, como é que faz? Ai, ai, ai. Aí tu se ferrou, hein, Tolói. Os objetivos são todos difíceis, falou o Otávio, Leon. Então cuidar com as motos, falou o Vitor. Mas elas atropelam a gente? Não, né? Salve, Vitor Silva. Valeu por trazer essa relíquia valiosa, Vitor Silva. Aí sim, cara. Esse jogo é tudo de bom, né? Ai. Que susto, cara. Não pega. Ele dropou um cantil, pelo menos. Será que eu tô indo pelo caminho certo, galera? Não faço ideia. Tô indo. Lá vem moto. Mata o piloto. Se eu fico ali, o cara ia atacar a moto em cima de mim mesmo, velho. Safado. Ai, cara. Tem uns garupa com a ponto 30 ainda, ó. Atira no poste? Ah, pra poder parar o barulho lá? Da sirene? Será que é isso? Deixa eu ver se dá pra atirar nisso aqui. Acho que não, né? Ah, esse não tem a sirene. Eu acho que era só naquele outro, né? Deixa eu ir pra frente aqui, deixa eu ver. Opa! Ah, não. Peguei granadas, né? 5 granadinhas. Uma sniper. E um sonho. Não, e um arco e flecha. E tá tocando. Valeu pela dica, porque esse barulho de sirene ninguém merece, né? Ou sua moto. Ai, cara, se ela vier com tudo que me atropelar, eu tô frito, hein? Ouvi passos. Cadê, cadê? Aqui. Onde tu veio? Ui, tem um caminhozinho aqui, ó. Caminho paralelo aqui, ó. Cara, esses caras já chegam atirando, velho. Tá bem mais nervoso agora essa missão, hein? Cantilzinho. Cantilzinho não, acho. Kit médico. Ver se tem alguma coisa escondida aqui no meio desse matagal, velho. Tem nada, né? Porra, mano! Ela explode e você morre? Se for o quê? A moto? Atira no poste? Não. A moto, você deve estar falando, né, Ghost? Não posso ficar perto dela se ela bater no poste, né? Vamos aqui no meio do mato. Cara, é o tipo dessa missão, velho. No meio do matagal, velho. Vi uma casa ali, né? O quê, filho? Ai, por que eu apertei pra recarregar justo agora? Cara, você viu esse cara vir muito louco pra cima da gente, velho? Escuta o moto. Tá aqui a ponte que a gente precisa destruir, né? Só que... Eu já tenho os explosivos? Tenho. Tem que armar os 4. Será que eu vou pra... E agora? Eu vou pra lá ou vou pra cá? Só conferir, né? Ali eu não vou? Ó, eu acho que a gente tem que armar e ir pra lá, né? Porque a ponte vai destruir, certo? Aí a moto... Peraí. Deixa eu avançar aqui. Só pra ver. Não tem nada, não.
Get out of there! Muito bonito. Muito bonito. Fala, Leonardo Moreira. Boa noite. Esse jogo é de Play 1. Exatamente, Play 1. Os gráficos estão incríveis. É, que nem eu falei, galera. Né, quem talvez não pegou a explicação, né? Eu tô jogando um emulador. E esse emulador aqui, o DuckStation, ele dá uma qualidade muito superior, né? Caí. Ele dá uma qualidade muito superior pros gráficos do que o console original, né? E viva a emulação. Ih, galera, podia cair? Ah, podia sim, tem uma escada aqui. Alguém deve ter pensado, algum trouxa um dia vai cair dessa ponte. É melhor pôr uma escada. Sou eu, sou eu. Ai. Tá, pra cá não vai. Vamos pra lá mesmo. E agora? Eu preciso pular? Não, ó, se a escada tá pro lado de cá, é porque ele quer que eu vá pra cá, né? Não é? Não, né? Bom, não sei, acho que não. Vamos por aqui mesmo. Aqui não abre. Vamos por aqui. Deve ser por aqui. Fala, Manfredini. Seja bem-vindo, Manfredini. Tudo ótimo, cara. E você? Tudo bem? Armas dinamites em sentido da torre. Ah, tá. Que foi o que eu fiz, né, o Ghost? Você deixou duas sirenas pra trás. Faz parte do objetivo? É mesmo? Tô frito. Ouvi um tiro diferente aqui. Putz, é verdade. Então vou ter que quebrar os outros. Putz. Ai, tô sempre fazendo merda, né? Porque daí o último... É. Ah, galera. Tô frito. Aí é. Aí é. Palhaço. Mais um. Tá vindo lá embaixo. Joguei no RetroArch, ficou bom também, falou o Angry Bag. Ah, então é isso aí, cara. O RetroArch também tem emulador, né? De Play 1. Fala Araújo Oficial. Obrigado pela inscrição, Araújo Oficial. Ops. Não era isso, não. Cadê a torre que eu tinha visto ali? Só caiu o capacete. Só abri a lata. Que música do Raça Negra? Que história é essa? Tá bonito mesmo, né? O Heitor falando. É, então. É, o emulador consegue, né? Dar, assim, uma qualidade gráfica muitas vezes, né? Acima do console original, né? E agora, galera? Eu tô só caminhando e cantando e seguindo a canção? Onde que tá essa? Tô enxergando aqui, ó. Não. Aqui não vai pegar, né? Não é naquele poste, eu acho. Ai, ai, pera lá. Vamos ver se vai ter um jeito, né, de eu recuperar. De eu dar a volta, sei lá. Ai, ai, lá e vem. Zero life, zero life. Ó meu life, ó meu life. E não dropou nada. Tô frito. Ai, um cantilzinho, pelo menos. Caraca, maluco. Da onde... Oh. Mais um caminho alternativo aqui. Cara, essa fase é muito louca. Ó. Mais uma ponte. Essa também tem que destruir, né? Cara, tô pela boa. No bico do corvo, como diria. Nenhum cantil. Essa música agora tá parecendo Star Wars. Não parece Star Wars? Essa partezinha? Pra onde é que eu tô me metendo, meus amigos? Olha isso.
Eu não sei voltar. Não sei voltar, cara. Fala, Jordano Marques. Fala, zero de life de novo. Ai, tô frito. Um beliscão. Ai, caraca, velho. Puta, velho. Muito difícil essa missão, cara. Cê é louco. Tá, mas agora então. Agora eu sei o que tem que ser feito. Fala, Legado Gameplay. Salve, seja bem-vindo ao Legado Gameplays. Olha só. Esse canal promete, hein, galera. Legado Gameplays. Deve ser só jogo velho. Igual nós aqui, hein. Seja bem-vindo aí, cara. Rapaz. Então vamos lá, pessoal. Destruir as pontes e também os controles das sirenes. Que droga. Presta atenção pra ninguém te fuzilar. Simples assim. Ai, meu Deus do céu. Aqui vai vir um monte, né? Cadê? Não eram três? Tá, só vamos. Só vamos. Confia que vai dar certo, galera. Confia que vai dar certo agora, hein? Corre não, safadinho. Safadinho. Ai, tem um outro ali. Se ele fugir da própria granada? Fala aí, RVJ Bike. Obrigado pela inscrição. Tem mais um, tem? Acho que não, acho que não. Pegamos granadinha. Ó, aqui que eu falei que tinha dois caminhos, né? E eu tinha ido pra baixo, se eu não me engano. Deixa eu ir pra cima dessa vez. Deixa eu só ver o que tem aqui. Ainda bem que a resposta é nada. Não tem nada aqui. Ainda bem. Não era mais um lugar pra explorar, pra se perder, né? Tá só na alma, falou o Everton ali. Levantar as mãos, Deus leva. Fala, Ninja Gamer Legends Brasil. Seja bem-vindo aí, cara. Obrigado aí pela inscrição, hein? Vamos lá, rapaziada. Vamos lá, rapaziada. Deixa eu só mudar uma tela aqui. Deixa eu ver quantas pessoas estão na live aí. 394 pessoas. Meu Deus do céu. Obrigado aí. Todo mundo deixou o likezão. Ó, o cara... Essa foi bonita, hein? Aí é, aí é. Os caras, velho. Os caras surgem do nada. Vamos lá, controles da sirene. Não posso esquecer. Ó, tá funcionando ainda. Tá nada. Podia vir alguma coisa pra me pegar, né? Tá. Vamos por aqui. Acelera o passo, Tó. Ih. Começou essa sirene chata. Cara, esse cara de uniforme cinza, ele fuzila a gente, cara. Safado, né? Tá. Um cantilzinho. Não mata a sede de ninguém. Se vacilar, tem que fazer quase tudo de novo. Não, tem que fazer tudo de novo. Só tudo. É, ó, o Corujão Game falando. Ah, é a partir daí que o jogo começa a ficar difícil. Ah, tô frito, hein? Aqui vem a moto. Pulou! O cara se jogou antes, mas ainda bem que ele morreu. O cara pula da moto, cara. Doidão. Fala, Ventura. Seja bem-vindo, Ventura. Fala, Gabriel Werutsky. Beleza? Seja bem-vindo aí, cara.
cheia de mania. Era isso que eu tava cantando? Não, que... O Valdir falou, olha esse raça negra aí. Esse raça negra que você tá cantando. Eu nem sei o que eu tava cantando. Pra dizer bem a verdade, nem lembro mais. Ai, galera. Fala, Fabites, beleza? Aí é. Ouço passos. Você, né, seu safado? Cara, vendo um corredorzinho aqui, cara, do nada. Opa. Ainda bem que tinha um cantinho que eu nem tava vendo. Ó, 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 ó. Isso que feca a gente, cara, você viu? Cadê ele? Opa, tinha um kit médico aí sim. Cara, que medo, velho. Mas acho que não tem mais ninguém, não. Só vamos, então. Sempre sai dois de atrás da moita ali, né? Ah, safadinhos. É só não deixar a moto te atropelar, falou o Talif, ó. Então, beleza. Tô confiante, hein, Talif? Tô confiante. Ó o Natan. Natan, seja bem-vindo, Natan Libano. Do Líbano. Seja bem-vindo, cara. Obrigado aí pela inscrição. Aqui for. As bombas. Cara, sempre que eu percebo que o cara tá ali, já tarde demais, né? Vocês viram? Já estou sendo alvejado. Tá, então põe bomba. Põe bomba. Peraí que tem um cara lá, né? O cara fez questão de sair da minha mira, né? Tiro no peito ou na cabeça? Ia atirar bem na virilha dele. Cara, pra que eu tô carregando essa arma? Alguém me explica. Ó, o Haroldo aí. Nossa senhora, Haroldo. Mais um super chat pra gente. Aliás, um pix pra gente. E no meio dessa selva te encontrei. Eu que nunca pensei que iria me apaixonar novamente. Posso salvar o mundo com uma mão desde que você esteja segurando a outra. Te amo, manda um salve. Que isso, Haroldo? Que letra de música é essa? Eu não reconheci, mas deve ser uma das antigas aí, hein? Valeu, Haroldo, mais uma vez aí. Obrigado pelo apoio, valeu. Tá muito poético. Valeu, Haroldo. O Haroldo tá só declamando poesias aí. Cê é doido. Fala, Felipe Diniz. Tamo junto, Felipe Diniz. Obrigado pela inscrição. Olha aí, ó. O Ninja Gamer falando, ó. Salve, mano. Pensando em postar vídeos desse jogo no meu canal também. Sou fã do Medal of Honor. Aconselho, cara. Aconselho. Porque a galera gosta muito desse jogo aqui, cara. Tem uma legião de fãs aqui de Medal of Honor. Eu sou um deles, né? Confesso que essa versão aqui do Play 1 eu não tinha jogado naquela época, né? É, eu só joguei o Medal of Honor versão de PC, que é muito bom também, né? E também já fizemos live dele aqui no canal, é o Medal of Honor Allied Assault, né? Já tem vídeo aqui no canal. Mas esse aqui do Play 1 também é muito bom, cara, é muito bom. Recomendo aí, ô Ninja Gamer. A música, pessoal. A música é muito tensa, né? Fala sério. Opa! O cara tava se arrumando ali. E agora? Ah, esse caminho aqui, aquela hora eu não vim, né? Eu fui pra baixo, ó. Por isso que eu não consegui achar essa outra sirene. Ai, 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 ai. Vem aqui, você fome, vem aqui. Corre não. Ué, deu volta na casa? Ai, que safado, cara. Se escondeu lá atrás da casa. Vem aqui, vem. Não vai, vem. Volta, cara aí. Morreu? Oi! Nossa senhora, o Claudio tinha parado a mira certinho, ó. Na lógica é muito complicado de mexer. Isso. Você viu? Atira na orelha dele. Acerta.
Ai, cara. Parece cheia de manias a música, cheia de manias. Parece? Ô, louco. Fala, Ramon Santos. Essa arma de dardo era pra matar os soldados de armado. Ah, você tá de brincadeira que era. Mas era melhor com ela? Porque eu metendo fogo não deu certo. Será que uma arminha de... com flecha ia adiantar? Lifezão. O que tem aqui? Nada. Não tem missão, né? Destruir os... essa parada aqui. Será que dá pra destruir também? Não. Era isso aqui, galera. Nem era as sirenes, não. Era só quebrar essa parada aqui, ó. Não, mas claro que eu ia atirar naquelas sirenes, porque, pô, troço chato, né? Não, mas beleza. Era aqui, então. O tal do controle, né? Chegou uns caras lá. Peraí. Alguém mais? Escuta a moto. Tá, vamos descer. Ó, por aqui não vai, né? Vou dar a volta, então, de novo. Pra cá não tem nada, então é pra cá. Vou voltar lá na estradinha de novo, né? Morreu com o vento da bala, isso mesmo, Igor. O cara largou a granada, ó. Ué, explodiu não? Agora explodiu. O cara pegou. Conseguiu pegar do chão, né? Mas tá vivo ainda. Cara, esses caras são muito traiçoeiros. Desaparece já atirando. Tá, lá foi de onde eu vim, né? Vamos pra cá. Ó, falta ir até esse lugar. Safe house. Ai, não. Moto. Será que a sniper pega a moto de longe? Não, né? Nem dá pra ver. Nossa senhora. Essa arma nada a ver, cara. É muito esquisita, né? Ela é grandona, cara. Ó, Vinícius Lacerda gosta de Dark Souls. Nunca joguei, cara. Nunca joguei. Só jogos velho, cara. Jogos antigões. Bateu. Que sorte, hein? O cara não morreu, hein? Agora já era. Tá. Mais um caminho alternativo. Deixa eu ver o que tem aqui. Mas tem que quebrar essa ponte, não tem? Peraí. É hora eu vim aqui, né? Mas tem uns caras aqui, né? Só pra isso também, né? Não, tem outro caminho aqui, ó. Ó, porque a ponte a gente já destruiu, né? Então não tem que destruir mais uma ponte. Pô, vai pisar no fogo aí, ô. Pô, é aqui que eu morri, né? Deu game over. É nesse caminho aqui, né? Olha, já estão atirando. Olha lá, hoje é Lucavelli. OG Lucavelli. Seja bem-vindo, obrigado pela sua inscrição. Tá vivo? Não. Tem mais um ali, tem mais um. Boa. Tô vivo ainda, galera. Tô vivo. Tava escrito controle da sirene. É, então. E o controle é aquela, né? Aquela parada lá. Aquela mesinha de controle, né? Fala, Samuel Souls. O nível de inteligência artificial e animações dos inimigos surpreende pra mim até hoje. Pra mim também, cara. Eu adoro, velho. Eu adoro esse jogo por conta disso também. Os inimigos são muito inteligentes, né? Entre aspas, né? Salve, Dutch Schiffer. Beleza. A besta é pra missões stealth, né? Porque ela não faz barulho, né? Assim como a pistola silenciada, né? Tem escada aqui, não? Mas não tem escada?
Ô, louco, valeu, Thiago Prado. Manda um pix aí pra gente, galera. Valeu, Thiago. Boa noite, mestre dos magos. Feliz demais em rever uma live dessa obra prima do FPS. Lembro de me pivete jogando esse Medal 1 com o meu... Peraí. Com o meu amigo Nicolas. Deixa eu botar na tela de novo aqui. Muito obrigado, Thiago. Meu amigo Nicolas, peraí que não veio. Paulo Souza. Seja bem-vindo, Paulo Souza. Hoje mal sobra tempo pra jogar o meu PS4, falou o Thiago Prado. Cara, não é fácil. Tá aí mais uma vez a mensagem do Thiago. Muito obrigado aí, cara. Pois é difícil mesmo, cara. Se eu não tivesse canal, muito provavelmente eu também não estaria jogando, cara. É assim mesmo. Fazer o quê, né? Ó, galera, eu vim daqui. Mas obrigado aí, Thiago. Valeu mesmo, cara. Ah, aqui, ó. Mais um buraco aqui, ó. Passa pelo buraco, tô lá. Meu Deus do céu. Levanta. Ué. Não dá pra levantar ainda? Quer levantar, não. Cara lá. Foi só uma também. Musicão, hein? Cara, não faça isso, velho. A moto. O Vinícius falou, mas Dark Souls é velho, deve ter uns 15 anos. Não, mas só jogo jogos de 30 anos mais. Ah, não, tô brincando. Não, mas não sei, cara, mas tipo, não passa na minha lista, assim, de jogos que eu quero jogar, né? Não sei, o estilo dele não me atrai, só por isso. Mas jogos 2D, jogos de plataforma, como né, jogos de fliperama dos anos 80, nossa, esses eu adoro, cara. Mas provavelmente, né, ó, o Vinícius, aqui no canal não vai rolar Dark Souls, cara. Muito provavelmente não. Talvez quando ele ficar, assim, tiver uns 30 anos de idade, talvez dê certo. Aí vai ficar compatível com o canal. Vai vir outra moto, né? Certeza. Cadê ela? Ó, já tem um acostamento aqui, né? Então... eu vou me preparar que ela vai vir, certeza. Ou não. O cara tá vivo. Cara, o cara pulou da moto, cara, pra me atirar, velho. Genial, velho. Fala, SB Player. Boa noite. Gosto de Resident Evil 1, 2, 3 clássico. Poderia fazer uma live se gostar. Cara, gostar, eu até gosto, mas não sei jogar. Tipo assim, eu joguei acho que uma única vez lá na época do lançamento ainda. Lá no lançamento, nunca mais joguei. Eu preciso ver se eu sei jogar. Mas é Resident Evil, né? 1, 2 e 3 tá na minha lista aqui, com certeza, cara. São jogos lendários aí do Play 1, né? Que não pode faltar. E nenhum canal retrô. Olha aí, ó. Tem um baita de um lifezão aqui. É bom lembrar, né? Se eu precisar... O cara ali... O cara ficou quietinho, rapaz. Bem no cantinho aqui. Nossa, que enrosca, enrosca. Tem mais alguém aí. Ali. Peraí. Achei que alguém tinha dado um tiro de bazuca, velho. Eu escutei um barulho. Parecia um tiro de bazuca, mas acho que não, né? Vamos por aqui. Deixa eu ver se essa porta abre. Não. Agora ferrou. Ai, desenrosca, homem. Também não abre. Labirinto isso aqui, ó. Travessei aqui. Olha o Corujão falou, joga Tekken 3. Esse eu vou jogar, cara. Esse eu vou fazer um vídeo gravado, provavelmente, o Corujão. O caminho é esse aqui mesmo. Onde é que você vai? Safado, cara. Ele tá bem no cantinho, ó. Tem que... Ha ha ha.
O Otávio também perguntou, pretende trazer o Resident Evil live ou gravado? Cara, acho que em live. Acho que em live. Tipo assim, eu vejo que a galera joga em live, parece que é mais interessante. Tem um cantinho pra me esconder. Olha quem tá vindo aí. Chega aí, chega aí. Entalou. Tá enroscado. Então, o Resident Evil, muito provavelmente eu vou jogar em live mesmo, viu? Fala Augusto Arzivenko. Esse joguei bastante na adolescência. Aí sim, cara. Jogo bom, né? Cadê? O cara passou ali. Opa! Entrei na casa. Era aqui que eu tinha que entrar e só isso? Se eu soubesse, né? Ai, ai, ai. O Ezequiel Dias falou, olha, a impressão minha o jogo tá mais claro. Tá um pouquinho mais claro. Porque... lá no... Ó, terminamos a missão. Lá no... No primeiro medal que a gente fez, já tem bastante tempo, né? É, eu disse no primeiro episódio, ó, galera, eu vou deixar um pouquinho mais claro, porque o jogo é escuro, né? O jogo é bem escuro. E também fiz um... Aqui não dá pra perceber direito, mas eu apliquei um filtro de... É, como é que é? Noise? Acho que é noise. É tipo um ruído, né? Que acrescenta um chuvisco, assim, na imagem, né? Pra ficar uma aparência mais envelhecida, pra não ficar aquela cor chapada. Aí fica, né, com aquelas... Como se fosse uma poeira na imagem. Imagem, sabe? Uma areia, grãos de areia. Então isso a gente fez lá no primeiro medal. E daí pra esse daqui eu mantive, né? Mantive essa configuração. Né? Então tá um pouquinho mais claro pra poder, né, não ficar totalmente preta as imagens, né? Ou na escuridão assim. E tem esse efeito que eu falei também, né? Fala Game Guys, seja bem-vindo, obrigado pela inscrição. 21 tiros de na virilha. Agora sim, hein? Agora eu tô recuperando o meu patamar anterior, galera. Ai, tá louco. Ó, então completamos mais uma missão. Eu achei que eu, né, ia conseguir completar 3 missões hoje, mas não vai ser possível, né, pessoal? Não vai ser possível. Então, 2 missões tá bom, né? 2 missões tá bom. Aí salva aí. Overwrite, yes. Overwrite. E, galera, eu acho que eu vou terminar a nossa live por aqui mesmo, porque se eu começar outra missão, ela vai ficar pela metade, né? Não vai dar tempo de concluir ela, né? A próxima missão que seria a quinta, né? Então a gente fez a primeira missão, a segunda na primeira live, a terceira e a quarta agora, né? Valeu aí, o Thiago Prado mandou aí mais um Pix pra gente, ô louco. Qual é o seu console favorito, Oi? E curte rock? Eu curto sempre as mesmas bandas. Slipknot, System of a Down, deve ser, né? Korn. Cadê? Deixa eu botar a tua mensagem de novo na tela aqui. Valeu mais uma vez, Thiago Prado. Joga Tarzan. Não, Korn é o nome da banda, né? Etc. Joga Tarzan e Twisted Metal 3, clássicos do PS1. O Twisted Metal... Não, Twisted Metal... Não, joguei outra coisa, esquece. Não joguei nenhum desses. O Tarzan tá na minha lista aqui também, cara. Tarzan, o Hércules... E o meu console favorito é o Super Nintendo, cara. Que é o console... É o único que eu tive naquela época e foi o que eu mais joguei, né? Ó, o cara machucadão de novo ali. É o Super Nintendo, né? E aqui eu falo pro pessoal, né? O Mega Drive, Master System, eu só fui jogar na casa de colegas, né? Ou depois que abriu a locadora, mas levou um tempão pra abrir essa locadora, né? E nessa locadora também só tinha Super Nintendo no primeiro momento. Depois é que foi ter um Mega Drive... E era naquele sistema que você ia lá, pagava por hora, né, pra jogar. Você não levava os cartuchos pra casa, né? Mesmo porque naquela época, cara, quase ninguém tinha console assim, sabe? Meu tio tinha um Atari, um colega meu da esquina lá também tinha um Atari 2600. Daí eu fui ver pela primeira vez o Super Nintendo na casa de um amigo. E daí, deixa eu ver, E o Mega Drive, nossa, muito tempo depois, cara. Então, assim, meu contato com os consoles daquela época é bem raso, assim, cara. Bem superficial, né? Por exemplo, daí o PlayStation 1 foi chegar na locadora, mas bem tarde, né? Bem tarde.
E foi bem numa época, tipo assim, mais ou menos ali em 1995, foi uma época que eu já tava numa transição de deixar de jogar jogos de console doméstico pra jogar jogos de PC, né, jogos de computador. Então naquela época eu joguei muito jogo de MS-DOS, né, pra quem conhece computador, né, jogos de MS-DOS é bem arcaico, assim, né, bem antigão. Joguei muito, né, joguei muito. Aos pouquinhos eu tô trazendo aqui para o canal. A gente já jogou o Doom, né, o primeiro Doom. A gente já jogou Duke Nukem 3D, né. Ainda vou trazer outros jogos aí de primeira pessoa. Eu já até comprei recentemente na Steam o Heretic, o Hexen e outros jogos de primeira pessoa também muito bons pra época, né. Então eu fui meio que me distanciando um pouco aí dos consoles domésticos, né. Então o Play 1, PlayStation 1, eu joguei alguns jogos, tipo Resident Evil 1 e 2, na locadora naquela época. E eu lembro de jogar Toshinden do Play 1 e só. Só. Não joguei mais nada, cara. Agora que eu tô retomando. Nossa, se eu tivesse conhecido esse jogo aqui na época do Play 1, eu tenho quase certeza que ninguém lá na minha cidade chegou a conhecer esse jogo. É que eu vim de uma cidade muito pequena, tá, galera? Então, lá, tipo assim, era muito raro, né, o cara ter... muitos cartuchos, né, muitos CDs, e era antes da internet, né? Não tinha banca de jornal pra gente comprar CD pirata nem nada. Ai, ai, ai. Mas o canal eu criei exatamente com esse intuito, né? De reviver e, no meu caso, conhecer muito jogo que eu não tive acesso naquela época, que eu não joguei naquela época. Ó, o Game Guys falando ali, ó, Silent Hill do PS1, muito bom também. Tá na minha lista. Vigilante 8, o Gustavo ali falou... Tá na minha lista também, ó, que eu só conheço por a galera indicar, né? Não joguei também naquela época. Deixa eu ver mais mensagem de vocês aqui. Ó, o Game Guys já perguntava jogar jogos de PS2 Obscure. Quem sabe os não obscuro primeiro, né? Que é pra poder agradar todo mundo. Mas por que não, né? Quando chegar no momento, assim, de já ter jogado todos os jogos mais lembrados, a gente vai pros obscuros, né? Por que não? Se é que foi essa a sua pergunta, o Game Guys. Ai, galera. Ó, o André Medeiros falou, já jogou Full Throttle. Naquela época, eu não joguei. Não joguei, André, você acredita? Tipo assim, até eu me lembro de uns caras que tinha disquete, né? Tinha uns disquetes. E um deles tinha disquete desse jogo. E ele não me emprestou pra eu copiar, cara. Não me emprestou pra eu copiar, acredita? Fala, Pedroquinho, beleza? Zera hoje o Medal? Não, vai levar alguns dias. Vai levar mais algumas lives, galera. Muito provavelmente, galera, no próximo final de semana, talvez no sábado, eu faço uma live de um outro tema, né? De outros jogos aqui pra gente jogar. Talvez até uma live de outros jogos de PlayStation 1, tô pensando. E daí no domingo a gente retoma, então, o Medal of Honor Underground aqui, beleza? Fala, Paulo Silva! Muito obrigado pela sua inscrição, Paulo Silva. E galera, mas eu vou encerrar por aqui mesmo, porque senão a gente começar uma outra missão aqui agora, daí ela vai ficar pela metade, tá? Então vai ficar então ainda... Ainda temos a missão 5, 6 e 7, né? 5, 6 e 7. Acho que ainda vai mais duas lives pra gente completar. Porque as últimas são as mais difíceis, né? Beleza, meus amigos? Muito obrigado aí pela presença de todos vocês, muito obrigado aí pelas perguntas, pelo superchat, pelo apoio de vocês aí, por todo o carinho que vocês... me mandaram aí no chat, valeu demais. Rudney Eller Jr., qual emulador você usa? Hoje aqui nós estamos usando o DuckStation. Se alguém tem alguma. Não sabe como é que escreve, vou botar aqui no chat aqui, ó. DuckStation. Estação do Pato. DuckStation. Pra quem não conhecer aí, né? Então é um emulador muito bom aí de jogos do Play 1. Até onde eu sei, ele só roda Play 1 mesmo, né? Mas antes eu rodava até jogos de Play 1 no RetroArch. Funciona muito bem também. Funciona muito bem. Mas o DuckStation é melhor. DuckStation é melhor. Ó, o Ezequiel perguntou, rola uma live de Cold Shadow. O Cold Shadow provavelmente eu vou fazer um vídeo gravado daí, viu, Ezequiel? Vídeo gravado, né? Eu treino o jogo. Jogo, né? Não ao vivo, né? Gravo ele e depois eu posto aqui pra vocês. Beleza? O Cold Shadow tá na fila pra jogar. Olha, os jogos de PSP Obscure, o Angry Bag falou também, né? Ô, louco, o Ale Basil aí mandou mais um Pix pra gente. Valeu, Toloi, boa semana. Boa semana pra você também, cara. Valeu
por todo o apoio aí, tamo junto. Valeu, pessoal, muito obrigado, então, a todos que tiveram aí mais essa live. Já tá salvo aqui, né, no Memory Card virtual. E a gente, então, retoma domingo que vem, a partir aí da missão 5, beleza? Valeu, um grande abraço aí, obrigado pela presença. Spock Games tem muito jogo bom pra conhecermos. Verdade, Spock, né? Com certeza, cara. É jogo que não acaba mais. É jogo que não acaba mais. Valeu, muito obrigado pela presença de todos vocês. Ô, louco aí, ó. E o Haroldo não para de mandar pix pra gente aí. Mandou aí mais R$2. Muito bom ouvir essas histórias de videogames. Época boa das locadoras que não volta mais. É verdade, né, cara? Ô, saudade, velho. Que saudade que eu tinha, viu, Haroldo? De depois do colégio, sair do colégio, passava na frente... Não era da locadora, né? Naquele tempo que eu tive acesso aos fliperamas, era sempre nos botecos da esquina, assim, né? Fala, Rodrigo Rangel! Obrigado pela inscrição. E daí saí do colégio, né? Eu estudava de manhã, aí saí do colégio, passava na frente de um boteco ali, né? Que naquele horário, né, não tinha os bêbados ainda, né? Era tipo meio-dia, assim, né? Mas o bar já abria. Aí eu passava ali, cara, antes de ir pra casa, sempre... jogava uma ficha no Double Dragon, Elevador Action, os arcades da época. Fala, Chapoleira! Obrigado pela inscrição aí. Muito bom, né? Saudade, saudade. Saudade dos fliperamas. Eu vivi muito mais jogando em fliperama do que em videogame doméstico, pra você ter uma ideia, né? Aí depois veio os computadores. Aí pronto, aí minha vida é 80, 85% jogos de computador. Valeu, Luiz Buzo, mandou aí um pix pra gente também. Valeu, cara. Obrigado. Obrigado aí pelo seu apoio. Obrigado pelo carinho. E vamos que vamos. Uma ótima semana a todos vocês. Vamos aqui, se alguém for continuar aí, vamos ver se tem alguém fazendo live aqui no YouTube pra gente redirecionar vocês pra lá. Muito obrigado aí todo mundo que deixou o likezão na live também. Deixa eu ver aqui então se tem alguém que eu acompanho aqui fazendo live. Ver alguém de diferente aqui, algum canal que a gente ainda não tenha... feito nenhuma invasão ainda, deixa eu ver. Acho que pior que todos aqui a gente já fez invasão. Deixa eu ver o que eles estão jogando aqui. Vamos lá, vamos lá. Ó, todos da galera que eu sigo aqui que estão em live, a gente já fez invasão. Mas vamos lá então, sei lá, vamos invadir de novo então lá o canal do Eremita Resistência Retro Game. Faz tempo que a última invasão que a gente fez lá, né? Vou entrar aqui num menu qualquer aqui. Beleza, meus amigos? Forte abraço. Vou então pegar aqui o link da live dele e vou colocar aqui no chat para quem já quiser correr lá. Depois eu preciso me inscrever em outros canais. Ó, o René, que é o Eric tá falando ali. Eu acho que não sou inscrito no canal dele, mas daí mais para frente eu me inscrevo e a gente também faz uma invasão lá. Beleza? Grande abraço, galera. Deixa eu só, então, configurar aqui o redirecionamento para mandar vocês automaticamente lá pro Eremita. Tá jogando jogos de Super Nintendo lá. Aí sim, hein? Vamos lá. Botar aqui a live dele. E a gente vai... ele não dá permissão, cara. Sinto muito, pessoal. Ele não dá permissão. O Eremita, né? Para fazer o redirecionamento automático para a live dele. Então a gente vai ter que ir pelo link mesmo. Então quem puder... Vou colar aqui mais uma vez aqui. Valeu, Spock. Obrigado pela presença aí, Matheus. Tamo junto, cara. Boa semana, hein? Então vamos lá pelo link aí que eu colei no chat aí. Beleza, galera? Forte abraço e até a próxima semana. Valeu.